Pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos. Uma ótima tarde a todos e a todas. Com muito prazer que estou aqui novamente para mais uma aula aí do CNU, para o bloco 1. Para quem não me conhece, meu nome é André Rocha, tá aqui, ó. Sou professor da área ambiental aqui do Estratégia. E nesta aula nós vamos falar sobre alguns itens lá do eixo temático 2 do bloco 1, tá? Uma parte ali de legislação ambiental, de normas ambientais, como um tudo que são cobradas lá no eixo 2. Tudo bem? Eu já vou detalhar quais as normas, quais os itens que a gente vai abordar. Eu só vou dar um boa tarde aí para o pessoal que tá chegando: Nayara, a Laura, Aniele, Jefferson, a Thaís. Thaís, vai ter material de apoio sim, tá? Acabei de enviar para o pessoal. Muito em breve vai aparecer aí na descrição do vídeo. Tudo bem? Então, o que é material de apoio? São os slides aqui que eu estou usando. Os slides estão sem as anotações, porque eu vou fazer as anotações ao longo da aula. Então, se vocês quiserem também os slides com as anotações, eu sugiro. Espera aí que para mim aqui. Só um minutinho, pessoal, que meu. Ai, ai, meu teclado parou aqui. Bom, acho que agora foi. Eu sugiro me mandarem, me mandarem, não, seguirem, né? Apontarem a câmera do celular para o QR Code, entrarem lá no grupo do Telegram, que eu vou disponibilizar lá no Telegram, na sequência da aula, os slides com as anotações. Tudo bem? Além disso, já faço convite aí para vocês me seguirem no Instagram, Prof. André Rocha. Será um prazer é, conversar com vocês por lá também. Boa tarde aí ao Bruno, ao Alessandro a Aniele, já falei sobre o material de apoio, a Letícia, o Ângelo, Taiana, Pedro, Paula, Emanuel e Nilson. A Aniel é nossa, o Ângelo falou boa, só pesando, Maria Luísa, digam aí para qual, qual é a primeira escolha de vocês aí, né, para qual órgão vocês têm a preferência aí no CNU, o nosso Enem dos concursos aí, a gente ter uma ideia, a grande hora tá chegando, né, a hora da prova. Por isso que a gente está com esse projeto de Hora da Verdade. Esse projeto começou ontem, né? Nas próximas três semanas aí, todos os dias, é, com aulas para vocês. E claro, de, de vários blocos e tal. Não sei se para o bloco 1 um vai ter aula todo dia, mas acho que se não tiver todo dia, quase tudo bem. É, e aí a gente vai, é, nessas aulas, conseguir detalhar um pouco mais, aprofundar um pouco mais, trazer algumas apostas. É, trazer como que a Rio tem cobrado aí né uh, o, o, os temas que a gente tem no edital eu inclusive nessa aula acho que não nessa aula eu acho que eu não trouxe mas porque não, não, não teve né mas em algumas aulas eu trouxe inclusive outras do bloco 1 aqui que eu vou ministrar eu trouxe algumas questões do IPEA que é uma prova que foi aplicada recentemente para que, que é da Banca Hill né e, então, assim, super fresco, super dentro do que ela deve cobrar no CNU também, tá certo? Boa tarde aí ao Paulo. Pede para viagem, Isabel, Rafa, Isa. pessoal tá chegando. Tem gente que está estudando para outros concursos. O que que eu vou tratar na aula de hoje, né, para vocês terem uma ideia aí? É, o material me, me avisaram que já tá na descrição. Para quem ainda não tá vendo, basta atualizar a página, tá bom? Eu vou falar na aula de reta final aqui do, do CNU, uma das aulas né, que eu ministrei. É, eu falei sobre a Lei 11.445 de 2007, a Lei que institui as diretrizes nacionais para o saneamento básico. Uma lei super importante, é, que para quem está ajudando para a Ana, é das leis mais importantes, né? É a Lei 9433 e a Lei 11.445, as duas mais impor importantes. Perdão. E aí é, ficou faltando, ou ficaram faltando, dois blocos dessa aula. Então eu vou finalizar esses blocos para que vocês tenham conteúdo completo, inclusive no curso, né? Eu vou falar sobre aspectos técnicos no âmbito da Lei 1.445 e sobre a Política Federal de Saneamento Básico. São dois blocos para a gente finalizar essa lei, tá? Na sequência a gente vai falar sobre infrações administrativas no âmbito da Lei de Crimes Ambientais, da Lei 9.605. Eu também ministrei uma aula sobre a Lei 9, 9.605 e nessa aula de reta final eu também não falei sobre infrações. Então eu vou também gravar é, esse bloco para vocês e inclusive com alterações que a gente teve uh, em relação às infrações administrativas aí em 2023, tá? Então vamos atualizar isso, ver como que, uh, o que foi alterado aí recentemente, tá bom? Uh, vou gravar mais um bloco sobre a Lei 9605 e fazer questões CESGRANRIO é, dessa lei, vou fazer questões CESGRANRIO da Lei do SNUC, da Lei 9985, e em princípio é isso, tá? Eu acho que não vai dar tempo de dar mais nada. Se der tempo, depois eu faço algumas questões aí da Lei 6938, da Lei é, de Licenciamento Ambiental também, que são temas que eu já tratei em outras aulas, mas a gente relembra, refresca um pouco. Mas eu acho que não vai dar tempo, então eu vou priorizar esses assuntos aí que são, entre aspas, inéditos aqui nos nossos projetos de pós-edital. Beleza? Maravilha, pessoal. É, eu vou então. Ó, pessoal, deixa eu só dar uma olhada aqui na, na distribuição, né? Pessoal estudando aqui ó, para tem gente estudando para o IBAMA, né? Tem gente aí para é, analista de infraestrutura, ANEEL, MGI, pessoal da Engenharia Civil, Arquitetura, IBGE, INCRA, bacana. Teria como enviar o material no grupo antes da aula? Não, o material está na descrição aqui, tá bom? Sou da gestão depois no grupo é com as anotações, tá? Como eu não fiz as anotações ainda, não consigo enviar. Eu vi, eu vi, eu vim aproveitar a matéria para Ana. Boa, Maria Luísa. Uh, onde está o link do material? Está na descrição. É isso aí, pessoal. É só fazer o download aí do material na descrição. Temos aí já 140 pessoas ao vivo. Muito bem, então essa é a nossa organização. É isso que a gente vai tratar na aula. Eu devo fazer aí alguns blocos, depois faço um pequeno intervalo e a gente volta para mais um, um bloco aí de aula, tá bom? Uh, ao longo da explicação é que eu vou evitar conversar com vocês e tal para focar aqui no assunto, nos intervalos... Entre um bloco e outro, eu dou uma olhada e vejo se tem alguma dúvida e tento sanar se for possível. Se não, vocês me mandem mensagem lá, mandem mensagem no fórum de dúvidas, que eu permaneço à disposição por lá também. Fechado? Maravilha, pessoal. Eu vou jogar a vinheta e a gente já começa. Bora lá, então, pessoal, agora falar sobre aspectos técnicos no âmbito da Lei 11.445 de 2007. Né? A gente, quando estuda essa lei, a gente vê vários. Um, várias disposições né, que ela traz, várias determinações que ela traz em relação às, à política de saneamento no Brasil como um todo, as diretrizes nacionais para o saneamento. Ela traz lá aspectos relacionados à regulação, aspectos econômicos, etc. E, em certo momento, né, ela traz aqui alguns aspectos técnicos mais relacionados é, ao fornecimento mesmo dos serviços de saneamento, né, de forma técnica, as redes de abastecimento, etc. Então, é isso que a gente vai ver neste bloco, tá? Novamente, é letra de lei, não tem como fugir disso. Eu vou sempre explicando aqui, né? Cada um dos pontos, mas muitas vezes as bancas cobram a literalidade, exatamente de acordo com o que está na lei. Por isso que eu gosto de trazer a redação exata da lei e vou comentando em cima, comento o que é mais provável, o que é menos provável de cair para que vocês também otimizem o tempo de vocês, que eu sei que é escasso. Fechado? Então, sem delongas, joga na tela para a gente ver no detalhe a primeira informação que eu queria trazer, que a lei preconiza, é que a prestação dos serviços de saneamento deve conter alguns requisitos mínimos de qualidade, incluindo regularidade, continuidade, ou seja, o serviço ele tem que ser regular, contínuo. Lembra que a gente tem, por exemplo, metas de não intermitência, né, Que devem ser cumpridas. É, o serviço que é interrompido a todo momento é ruim para o usuário. Portanto é, qualidade tem a ver com isso, com regularidade, com continuidade do serviço também e aqueles relativos aos produtos oferecidos, ao atendimento dos usuários, às condições operacionais e de manutenção do sistema, ou seja, requisitos mínimos sobre vários assuntos aí é, que devem ser cumpridos na prestação dos serviços do saneamento. Um exemplo clássico né, de requisito de qualidade são os requisitos de potabilidade. Eu vou, eu vou. Minha mesa digitalizadora eu esqueço, ela tá ruim aqui em cima. Quando eu escrevo aqui, ela some da tela. Vou escrever aqui, ó: Potabilidade. Os requisitos de potabilidade, que atualmente, né, então, até aqui, ó, eles devem ser definidos pela União, e atualmente, eles são definidos pela Portaria de Consolidação. 5 de 2017 do Ministério da Saúde, particularmente em seu anexo 20, né? Então, o anexo 20 da portaria, a portaria de consolidação, ela consolida várias normas do Ministério da Saúde. Então a gente tinha lá a portaria 2914 de 2011. Essa portaria de consolidação ela consolida vários normativos, é, e o anexo relativo à potabilidade é o anexo 20 da portaria de consolidação, tá? Esse anexo 20, ele foi substancialmente alterado por uma portaria também do Ministério da Saúde, que é a 888 de 2020, tá? Então vale a pena é, ter atenção em relação a isso, porque várias, vários itens foram alterados, né? Quando esse item está presente na prova de portabilidade, a gente tem que estudar isso num detalhe. Não é o caso aqui, é só saber que a União, ela é responsável por definir esses padrões, atualmente esses padrões estão Sendo definidos pelo anexo 20 da portaria de consolidação 5 de 2017. Fechado? Maravilha. Além disso, a entidade reguladora, nós vimos que os serviços têm que sempre ter uma entidade reguladora, que é escolhida pelos titulares dos serviços, deve estabelecer limites máximos de perda na distribuição de água tratada. A gente tem muito problema com isso aqui no Brasil, né? Alguns estudos indicam que a gente tem aproximadamente 40% de perda de água tratada no Brasil, ou seja, água limpa que ela escapa aí pelo sistema de abastecimento, pelas juntas de ligação, é, pelas, pelas canalizações trincadas, etc., a gente tem uma perda grande aí, de, e pelos vazamentos, evidentemente, né, principalmente, porque é, quando a gente tem um vazamento grande, a gente tem um grande volume de água que é desperdiçado. Então é muita coisa, isso é uma média geral, né, claro que depende um pouco da região, do sistema, de como o serviço está sendo organizado, mas é muita coisa, sempre um índice bastante alto, bastante assustador, né? Você pensar que pô, um monte de água limpa, tratada, está sendo aí desperdiçada, indo para o ralo, literalmente. Então a entidade reguladora ela deve estabelecer esses limites máximos e o que a norma prevê é que esses limites podem ser reduzidos gradualmente conforme se verifiquem avanços tecnológicos e maiores investimentos para diminuição desses desperdícios. Essa é uma problemática, inclusive, que não é exclusiva do Brasil. Vários países têm problema com isso. É realmente uma dificuldade de sanar essas perdas é, da rede de água. Tá bom? Ainda sobre aspectos técnicos, né, na verdade, esse bloco todo é sobre aspectos técnicos. A norma prevê como obrigação dos prestadores, ou seja, as empresas que vão efetivamente prestar o serviço, corrigir as falhas na rede, para evitar vazamentos, as perdas e aumentar a eficiência, naturalmente, e fiscalizar a rede de abastecimento de água para coibir as ligações irregulares. Esses dois itens aqui, essas duas obrigações estão previstas no artigo 43A, que é uma inclusão de 2023 na norma, tá? Então uma inclusão aí é uma das poucas inclusões que a gente teve em 2023, então é uma inclusão relativamente recente, que você deve ter atenção. É, esse artigo 43 determina então como obrigação dos prestadores de quem presta o serviço corrigir essas falhas. Justamente em virtude desses, desse grande número de falhas que a gente tem, de vazamentos, de problemas que a gente tem nas redes de água no Brasil. Tá? Inclusive em relação a ligações irregulares, a GATOS, né, os famosos gatos aí de água, tá? Isso aqui, na verdade, era evidente, né, que tem que ser combatido também pelo prestador, mas o prestador sempre jogava para um, jogava para o titular, falava que não era responsabilidade dele e tal. A lei tratou de incluir isso aqui, tá? Sobre licenciamento ambiental nas unidades de tratamento de esgoto, né, nas ETS, é, de tratamento dos efluentes gerados nos processos de tratamento também e nas instalações integrantes dos serviços, a norma prevê do, do serviço de resíduos sólidos, né, de manejo de resíduos sólidos, a norma prevê que devem ser considerados requisitos de eficácia e eficiência, ou seja, dentro do processo de licenciamento, o órgão ambiental licenciador vai considerar esses requisitos para aprovar ou não, para estabelecer determinadas condicionantes ou não para aquele serviço, para aquele sistema ou para aquela obra ou atividade que está sendo licenciada. A autoridade ambiental competente também deve assegurar prioridade estabelecer procedimentos simplificados de licenciamento em função do porte, impactos ambientais esperados e resili resiliência da área de implantação das unidades. Isso aqui também está na lei, né? É, ou seja, um determinado empreendimento, uma obra aqui, seja de pequeno porte que não tenha possibilidade ou a possibilidade seja baixa de causar impactos ambientais significativos, etc., Pode ter um procedimento simplificado de licenciamento. É uma, uma determinação aí geral da lei, que muitas vezes não é efetivada, às vezes, no âmbito municipal ou estadual, muitas vezes você não tem um licenciamento simplificado para isso ainda, tudo bem? Mas é uma determinação aqui da Lei 11.445. Ainda em relação à autoridade ambiental, a órgãos ambientais como um todo, né? Devem ser estabelecidas metas progressivas para que a qualidade dos efluentes de, dos tratamentos atenda aos padrões do, das classes dos corpos em que eles forem, em que eles forem lançados. Né? A gente tem, por exemplo, no âmbito federal, a resolução CONAMA. Digam aí, quem lembra? 430 né, de 2011, que estabelece os padrões de lançamento nos corpos hídricos. Cuidado! A 357 estabelece justamente a classificação dos corpos hídricos, enquadramento, e antes a 357 de 2006, né, ela estabelecia também os padrões de lançamento. Mas depois, ela, essa parte de lançamento, de padrão de lançamento, foi é, revogada e transferida lá para a CONAMA 430, tá? Então, a CONAMA que estabelece padrões de lançamento é a 430. Então, claro que as classes de corpos, mas ela está, tem íntima relação com a 357 porque tem a, todas as classes lá dos corpos hídricos determinadas pela 357. Então, a autoridade ambiental, o órgão ambiental, os órgãos ambientais de 200, diversos, né, eles devem estabelecer essas metas para que, de fato, os efluentes que estejam sendo lançados obedeçam a, a, essas, classe, a essas classificações dos corpos hídricos. É natural isso, tá? Isso eu tô falando a Conama no âmbito federal, né? A gente pode ter normas específicas também no âmb nos âmbitos estaduais, tá? A agência reguladora competente deve estabelecer metas progressivas para substituição do sistema unitário pelo sistema separador absoluto, sendo obrigatório o tratamento dos esgotos em período de estiagem enquanto durar a transição. Muita atenção em relação a isso. A gente viu, né, em outros momentos aí da aula da lei 11445, que no Brasil a gente tem a obrigatoriedade de ter um sistema que é separador absoluto que separa as águas pluviais das águas residuárias do esgoto, certo? Então a gente tem dois sistemas separados. O sistema unitário é justamente um sistema que abrange ou engloba todos os efluentes junto com as águas pluviais, num sistema único, né? Grandes galerias aí. E o que está estabelecido aqui na norma é que a agência reguladora ainda nos locais que existam uh, sistemas unitários, né, deve a agência reguladora deve estabelecer metas para substituição desse sistema unitário pelo sistema separador absoluto. E por que que ela fala que é obrigatório o tratamento nos períodos de estiagem? Porque nesses sistemas unitários você depende muito de ter água da chuva para dar vazão ali no sistema. Então, uh, nos períodos de estiagem, ou seja, de pouca chuva, de pouca água, tem que se garantir o tratamento desses esgoto que foi colet... desse esgoto que foi coletado pelo sistema unitário, enquanto não for substituído aí pelo sistema separador absoluto. Tudo bem? Mas isso é uma responsabilidade, olha, da agência reguladora. Interessante, né? As edificações permanentes urbanas devem ser conectadas às redes públicas de abastecimento de água e esgotamento sanitário, disponíveis e sujeitas ao pagamento de taxas, tarifas e outros preços, conforme a gente viu, né? decorrente da disponibilização e manutenção da infraestrutura e uso desses serviços. Percebam que é uma exigência, elas devem estar conectadas, as edificações devem estar conectadas, são as edificações permanentes, então às vezes você tem uma obra lá, um canteiro de obras que tem uma, uma casinha ali, né temporária, é temporária para a obra que não vai é, permanecer depois da obra pronta, Aí é uma edificação temporária, não tem essa obrigatoriedade. Mas as edificações permanentes devem sim ser conectadas às redes se passar a rede ali. É uma obrigatoriedade, tá? Não é uma opção. Se passa a rede na sua, na sua rua aí, né? Você tem que ter a ligação com essa rede. É uma obrigatoriedade prevista na lei aqui. Mas outras disposições acerca disso são interessantes. Olha, se não houver redes públicas naquele local, né? Eu estou falando que é obrigatório se tiver, mas se não tiver é evidente que não vai ser obrigatório. Então são admitidas soluções individuais de abastecimento e de afastamento da destinação final dos esgotos, né? Ou seja, você captar de uma outra forma, receber essa água de uma outra forma e lançar, destinar esse esgoto também de uma outra forma. Observadas as normas editadas pela entidade reguladora e pelos órgãos responsáveis, né? Então a gente tem algumas formas de, de abastecimento, de destinação que ainda são permitidas nesses locais principalmente que não tem o acesso à rede tá então você tem lá às vezes caminhão pipa você tem uma, uma um local de, de coleta de armazenamento de água você tem é, poços específicos que são furados para isso né naqueles locais para lançamento você tem outros tipos né de afastamento desse esgoto enfim são possibilidades você tem fossas sépticas né são possibilidades alternativas entre aspas quando você não tem uma rede passando ali tá bom a instalação hidráulica predial ligada à rede pública não pode ser alimentada, alimentada por outras fontes. Essa instalação constitui a rede de tubulação que se inicia na ligação de água da prestadora e finaliza no reservatório do usuário. Ou seja, é, essa instalação predial que começa lá na ligação de água e vai até o reservatório, ou seja, até a caixa d'água né, da casa, do, do, do usuário né, pode ser uma casa, pode ser qualquer tipo de instalação ela não pode ser alimentada por outras fontes, ela tem que ser só a fonte do serviço ali, da rede é, oficial, né, pública, digamos assim. Ah, mas eu quero captar a água da chuva para é, eu utilizar aqui para limpeza, para rega, para jardim. Tudo bem, você pode captar, você pode ter aí a sua, é, a sua cisterna, né, mas você não vai conectar essa cisterna na rede pública aqui junto com a água que vai para a sua caixa d'água. É isso que está sendo colocado aqui, tá? Inclusive, aqui, olha, quando disponibilizada. Ah, não, é na. É daqui a pouco que eu vou falar sobre isso. Quando disponibilizada a rede pública de esgotamento, o usuário fica sujeito aos pagamentos também, né? Sendo assegurada a cobrança de um valor mínimo de utilização, ainda que sua edificação não esteja conectada à rede. Olha só que interessante, então. Se passa a rede de esgoto, você tem que conectar. Mas mesmo que você não conecte, você tem que pagar a taxa ali é, relativa ao esgoto, porque a rede está passando, tudo bem? Então, de qualquer forma, você vai ter que pagar. Justamente para você não ter motivo para não conectar, tá certo? Então, é, um pagamento mínimo ali, mesmo que você não utilize, porque que é mínimo? Porque quanto mais você usa também, mais você vai pagar, né? Quanto mais você recebe de água, mais você consome água, mais você vai pagar o esgoto, certo? O, o, a conta de água que, que vem, o esgoto vem junto ali, né? Então, é, só que se você não utilizar nada, ainda assim você paga um, um mínimo ali para manter os serviços, porque aquela rede está sendo. Aquele serviço está sendo disponibilizado para você. Você não tá usando porque você não quer ali, tudo bem? Então, o um mínimo sempre você vai pagar. O pagamento da taxa ou tarifa não isenta o usuário da obrigação de conectar-se. Então, ah, não né, eu estou pagando o mínimo, então não vou conectar, não. Você continua com aquela obrigação que eu comentei de desconectar. E o descumprimento dessa obrigação sujeita o usuário ao pagamento de multa e demais sanções previstas na legislação, salvo os casos de reuso e captação de água da chuva. É. Ou seja, eu tô, é, é, eu não quero conectar, eu pago esse valor mínimo, não tem problema. Não, não pode, você está sujeito a multa. Só que na prática, muitas vezes é difícil os usuários, né? Eu já até trabalhei em, em é, órgão de saneamento, é, é difícil os usuários, depende muito de cada local, é claro, mas eles irem atrás e tal, dos usuários que não conectaram, se eles estão pagando direitinho, né? É, é difícil ir atrás dessa multa aí, tá bom? O serviço de conexão da educação ocupada por família de baixa renda à rede de esgotamento, isso aqui é importante, pode gozar de gratuidade, né? É o que eu falei, pô, é, é, todo mundo tem que conectar, mas e quem não tem dinheiro ou quem né, tem uma condição so social muito desfavorável? Então essa pessoa pode ter gratuidade, ainda que os serviços sejam prestados mediante concessão, ou seja, seja uma empresa terceira né, que preste de fato serviço, observando quando couber o equilíbrio econômico-financeiro dos contratos, aí o titular vai alinhar lá com o prestador de serviço uh, a melhor condição de pagamento, a forma como esse reequilíbrio pode ser reestruturado se for o caso. Mas pessoas de baixa renda podem ter direito à gratuidade. Vamos lembrar que a lei 11.445 não traz tanto detalhamento em relação a isso, ela traz diretrizes gerais sobre esses assuntos, tá? Então, o que eu não disse aqui é porque não está na lei, e aí a gente estuda em outras aulas com maior detalhe mas é, então por exemplo esse detalhamento em relação a essa gratuidade esse direito como se comprova etc isso a gente não vai entrar nesse âmbito nesse momento tá cabe ao titular regulamentar esses critérios para enquadramento dessas famílias ou seja o titular que vai determinar por isso que vai depender de cada caso tá bom as uh, as edificações para uso não re residencial ou condomínios regidos pela lei 14... 4.591, que é a lei que dispõe sobre condomínios imobiliários, incorporações, etc, podem se utilizar de fontes e métodos alternativos de abastecimento, incluindo águas subterrâneas, de reuso pluviais, desde que autorizados pelo órgão gestor e que promovam pagamento pelo uso desses recursos quando devido. Então você tem um condomínio lá e você quer furar um poço para abastecer esse condomínio, é, e não pegar da rede, né, vai ser um método alternativo aí de abastecimento, você não vai pegar diretamente da rede. Pode? Pode, a lei permite isso, é uma exceção, né, é um condomínio que seja regido né, por essa lei, ou algum uso não residencial, isso também se permite. Se é, você tem lá uma indústria que quer captar muita água, né, ela, enfim, quer furar um poço, vai precisar de outorga, etc., mas é, ela não vai tirar da rede ali porque vai ser muito oneroso para ela. Pode, tá certo? Então tem algumas possibilidades aqui, águas subterrâneas, né? poço, reuso, águas pluviais, águas da chuva, são todas formas alternativas de receber, de é, trazer essa água para o local ali, tá bom? E para finalizar, ah bom, só um último detalhe, né? para satisfação dessas condições, os usuários devem instalar medidor, ou seja, para justamente quantificar quanto de água está sendo consumido e cá com pagamento pelo uso da rede de coleta, apenas né, com pagamento da, da rede de coleta e tratamento de esgoto na quantidade equivalente ao volume de água captado naquele, naquela determinada situação. Em situações críticas de escassez ou contaminação de recursos hídricos que obriga a adoção de racionamento, o ente regulador, ou seja, aquele que está a entidade reguladora ali, né, que foi escolhida pelo titular, pode adotar mecanismos tarifários de contingência, ou seja, aumentar um pouco a tarifa, né, para cobrir custos que eventualmente sejam necessários para sanar aquela situação, garantindo o equilíbrio financeiro da prestação e a gestão da demanda. E a ANA pode recomendar restrição ou interrupção do uso dos recursos hídricos e a prioridade do uso para consumo humano e para dessedentação de animais, que, segundo a lei 9433 de 97, são os usos prioritários quando a gente tem essa situação de escassez, né? É um dos fundamentos da Política Nacional de recursos hídricos. Em situações de escassez, o uso prioritário dos recursos será a descendência de animais e o consumo humano. O consumo humano e é a descendência de animais. Percebam que essa determinação da Ana independe da dominialidade dos corpos hídricos. Ou seja, o corpo hídrico pode ser de domínio do Estado, não tem problema. A Ana pode determinar essa esse tipo de, de ação, né? Ela pode. Para mim sumiu aqui. Agora sim. É, ela pode determinar esse tipo de restrição, de interrupção, ainda que, ela, ainda que o corpo hídrico não seja de domínio da união, tá certo? Porque a gente está falando aí de uma situação crítica. Fechado, pessoal, finalizamos por aqui esse bloco. É, não tem. A gente depois faz algumas questões diversas, mas não é um tema dentro da Lei 11.445 que as bancas abordam muito, em geral. Elas não cobram muito esse tema, mas. Fica aí com o conhecimento, espero que tenham entendido bem. Até já, até a próxima. Beleza, pessoal, agora a gente vai falar sobre a Política Federal de Saneamento Básico, no âmbito da Lei 11.445 de 2007, que é a lei que institui as diretrizes nacionais para o saneamento. A lei, pessoal, ela determina é, a... Instituição de uma política federal de saneamento básico, né? Percebam, a lei ela não é a política federal exatamente, né? A lei ela traz diretrizes nacionais. O que que isso quer dizer? Qual que é a diferença entre o nacional e o federal? O nacional abrange todos os entes: a União, os estados, o Distrito Federal e os municípios, né? Até agora a gente viu as diretrizes nacionais para o saneamento, tudo que a gente viu se aplica nacionalmente a todos os entes. Agora a gente vai ver sobre a política federal, ou seja, dentro ainda da lei, ela institui uma política federal, que é uma política no âmbito da união a ser implementada uh, relativa ao saneamento básico. Assim como o estado pode ser, ter a sua própria política estadual, assim como o município eventualmente pode ter a sua política municipal também, tá bom? Então vamos ver no detalhe como que a lei eh, traz aqui uh, as disposições acerca da política federal. Eu troquei um pouco a ordem aqui de como isso aparece na lei para trazer primeiro os objetivos da Política Federal de Saneamento Básico, né? Esses objetivos eles estão no artigo 49 da lei. Aqui não tem jeito, é, são vários os objetivos aqui, eu vou explicando, mas não vou tomar muito tempo, isso não é geralmente tão é, detalhado, objeto de tanta cobrança em prova. Então vale a pena sempre a leitura e a lei seca que vai ser cobrada aqui, tá? Contribuir para o desenvolvimento nacional, redução das desigualdades regionais, geração de emprego e renda, inclusão social e promoção da saúde pública, é o primeiro objetivo. Priorizar planos, programas e projetos que visem implantação e ampliação dos serviços de ações de saneamento nas áreas ocupadas por populações de baixa renda. Atenção a esse tipo de foco né, em situação em uh, famílias em situação de baixa renda, incluindo os núcleos urbanos informais consolidados quando não se encontrarem em situação. De risco, porque se eles estão em situação de risco, na verdade, a ideia é tirá-los daquela situação. Mas se é um núcleo urbano informal consolidado que não está em situação de risco, é, tranquilo, vamos tentar regularizar a situação e levar saneamento até essas pessoas, tá certo? É, vamos só lembrar o seguinte: né, a gente está. A gente fala da política, das diretrizes nacionais, aqui a gente está falando de uma política federal. Depois a gente vai falar daqui a pouco sobre o plano dentro da política federal, né? A gente tem aquela questão de é, política a gente vai ver o plano é, nacional de saneamento e a gente pode ser dentro desse plano também programas e tal ou seja você vai focando cada vez mais direcionando cada vez mais a gente está vendo objetivos da política então são objetivos bem gerais bem genéricos tá proporcionar condições adequadas de salubridade ambiental aos povos indígenas e outras populações tradicionais percebam que Lembre-se que é competência da União tudo que envolve é, populações indígenas, né? Povos indígenas. Então é, traz como objetivo também aqui da política federal, né? Porque a gente está falando da União, é, garantir condições adequadas de saneamento para essas populações, proporcionar condições adequadas de salubridade às populações rurais e pequenas comunidades. Na mesma linha, assegurar que a aplicação dos recursos financeiros administrados pelo Poder Público se dê em critérios de promoção de salubridade ambiental. Maximização da relação custo-benefício e maior retorno social. Percebam um o caráter social aqui da política federal de saneamento básico. Praticamente em todos os objetivos que a gente comentou até agora, né? Tem alguma questão social envolvida. Incentivar a adoção de mecanismos de planejamento, regulação e fiscalização da prestação. Promover alternativas de gestão que viabilizem a autossustentação econômica e financeira dos serviços, com ênfase na cooperação federativa, ou seja, a autoajuda né, entre os entes federativos, é, o auxílio mútuo entre os diversos entes entre união, estados, distrito federal, municípios. Quando a gente fala de serviços de saneamento, é muito importante que a gente tenha esse tipo de cooperação, porque muitas vezes os serviços são prestados de forma regionalizada e tal, conforme a gente estudou já em outros momentos. Promover o desenvolvimento institucional do saneamento, estabelecendo meios para unidade e articulação das ações dos diferentes agentes. Bem como o desenvolvimento de sua organização, capacidade técnica, gerencial, financeira e de recursos humanos, contempladas as especificidades é, locais. Né? É, a ideia aqui do desenvolvimento institucional para que haja é, outras políticas também que é, contemplem as determinações aqui relativas ao saneamento na política federal de saneamento básico. Fomentar o desenvolvimento científico e tecnológico, adoção de tecnologias, difusão de conhecimento. A gente, quando a gente fala de saneamento, né, muito se evoluiu ao longo aí das últimas décadas, mas a cada dia surge uma nova tecnologia, uma tecnologia de tratamento, uma tecnologia é, nova para abastecimento, algum dispositivo específico ali da rede, é, essas coisas vão evoluindo, é importante que é, a, os agentes públicos, a política brasileira relativa ao saneamento, ela esteja alinhada em relação a isso, ela esteja atenta em relação a essas mudanças, então, um dos objetivos da política federal é fomentar esse desenvolvimento e essas novas tecnologias. Minimizar impactos ambientais relacionados à implantação e desenvolvimento das ações, obras, serviços de saneamento e assegurar que sejam executadas de acordo com normas relativas à proteção do meio ambiente. É, percebam, pessoal, que essas... É que quando a gente fala de meio ambiente, né? É, quando a gente fala de... Para mim aqui ficou. Agora voltou. Quando a gente fala de obras de saneamento, são obras que podem causar grandes impactos. Né? Não é à toa que geralmente você vai ter um processo de licenciamento ambiental, você vai ter estudo ambiental para avaliar. Então, esses essas obras, essas atividades de saneamento, é, que são sempre necessárias né, para conseguir implementar as ações de saneamento, elas devem. Um dos objetivos aqui da política é minimizar esses impactos, porque são obras com potencial de grande impacto. Incentivar a adoção de equipamentos sanitários que contribuam para a redução do consumo de água. Ou seja, você utilizar. Né, antigamente a gente tinha lá é, as, as descargas que tinha aquela válvula né, que se apertava, ainda tem, né, mas que gasta muito mais água, do, por exemplo, do que aquela caixa é, acoplada ali, aquela caixa de é, que tem um volume já determinado, que se aperta o botão ali e, e a água que está ali apenas, né, que vai ser utilizada no. no no vaso sanitário, né? Então é um tipo de equipamento que mudou ao longo do tempo e é o um objetivo aqui da política também incentivar a adoção desses equipamentos. Esse é só um exemplo, né? Mas você tem nas torneiras também aqueles redutores de, de água, etc., nos chuveiros e assim por diante. Promover a educação ambiental destinada à economia da água pelos usuários, é... claro, né? A gente tem a, Quando a gente fala de distribuição de uso da água, é, a gente pega que o consumo humano ele é... Ele contribui com a menor parte, né? A gente vê que, como um todo, assim, no país. A gente vê que é irrigação, agricultura, sedentação de animais, uso industrial. Geralmente são os usos que demandam mais. Mas, é claro que, educação ambiental, qualquer economia que é feita é válida. Então, aqui, como objetivo também da política, é incentivar, promover essa conscientização na população. Promover capacitação técnica do setor, né? Um setor muito técnico que exige muita capacidade técnica, equipes multidisciplinares, etc. Então, também é objetivo aqui da política. Promover regionalização dos serviços para ganhar é, em escala, né, gerar ganhos de escala. É, a gente tem a questão dos blocos, da prestação regionalizada, isso tudo que a gente já viu. tem então, um é objetivo aqui também da política. Promover a concorrência na prestação dos serviços. A gente viu como é, o mercado se abriu bastante para a concorrência, né, com as alterações... Da Lei 14026 de 2020, né? Que alterou a Lei 11.445. Inclusive, esses objetivos todos aqui, ó, eles foram incluídos pela Lei 14026, tá? Antes não tinha. É, priorizar, apoiar, incentivar planos, programas e projetos que visem a implantação e ampliação dos serviços e das ações de saneamento integrado, né? Eu falei que a gente tem o Plano Nacional de Saneamento, dentro dele tem programas e você tem projetos cada vez mais chegando ali no âmbito, de fato, da, das ações uh, reais, né? Isso tudo é objetivo da política, tá? Só que além dos objetivos, a gente tem algumas diretrizes que ela estabelece e que a gente vai ver agora. É, pô, não tem jeito, professor, tem que estudar mesmo, tem que estudar, pessoal, não tem jeito. É, é claro que é o que eu falei, né? Isso aqui não é o que mais cai, mas é preciso a gente ter uma noção geral, tudo bem? É, não é o tipo de pegadinha que as bancas fazem em relação a esta lei é, confundir objetivo com diretriz aqui da Política Federal de Saneamento. É, então, você tendo uma visão geral, às vezes já é suficiente, não precisa ficar memorizando. Ah, isso aqui é objetivo, esse é diretriz. É claro que é bom se você puder, mas não é o tipo de pegadinha típica aqui, como a gente vê em outros tipos de legislações ambientais, tá bom? É, além disso, então, além disso, não, iniciando aqui as nossas diretrizes. Prioridade para as ações que promovam a equidade social e territorial no acesso ao saneamento. Prioridade. Muitas ações podem ser tomadas, mas é, é uma das diretrizes priorizar essas ações que visam esse caráter social, de equidade social, alinhado a que a os objetivos, né, muito focados aí no social. A aplicação dos recursos financeiros de modo a promover o desenvolvimento sustentável, eficiência, eficácia, uniforme, uniformização da regulação do setor e divulgação das melhores práticas, conforme o previsto na Lei 9.984. Essa lei é a lei que cria né, a ANA, a Agência Nacional de saneamento Básico, é, antes era só a Agência Nacional de Águas, né? quando foi criada lá em 2000, mas depois foi alterada também. Então é importante que o setor esteja é, alinhado, as né, melhores práticas, que isso seja divulgado de alguma forma. Utilização de indicadores epidemiológicos e desenvolvimento social no planejamento, implementação e avaliação, sem indicadores, a gente não tem noção se a gente está melhorando, se não está, é, então, é preciso que a gente tenha determinados elementos que nos indiquem, né? Olha, é, este parâmetro foi analisado ao longo do tempo e ele está em evolução, ou não? Está em decrescimento, está melhorando, está piorando. Então, é importante sempre ter indicadores para nos dizer isso. Melhoria da qualidade e das condições ambientais de saúde pública, um, uma diretriz bastante geral, né? Bastante genérica. Colaboração para o desenvolvimento urbano e regional, mais uma bastante genérica. Garantia de meios adequados para o atendimento da população rural. Alinhada aquele objetivo que a gente viu, né? Por meio de soluções compatíveis com as suas características econômicas e sociais. Às vezes a gente não vai conseguir chegar a uma rede de abastecimento, uma rede de esgotamento dessa população. Então é importante que a gente garanta que, de alguma forma, ela tenha soluções em relação ao saneamento. Inclusive com previsão de. com, com adaptação das características econômicas, soluções de baixo. Eh, que são menos onerosas, né? De, de baixo orçamento, digamos assim. E assim por diante. Fomento o desenvolvimento científico e tecnológico, adoção de tecnologias apropriadas à difusão dos conhecimentos, novamente alinhados, percebam que as diretrizes estão muito alinhadas aos objetivos né, que a gente viu. Adoção de critérios objetivos de elegibilidade e prioridade, considerando fatores como nível de renda, cobertura, grau de urbanização, concentração popula populacional, porte populacional municipal, áreas rurais e comunidades tradicionais, indígenas, disponibilidade hídrica riscos sanitários, epidemiológicos e ambientais. É, isso aqui é para geralmente receber é, recursos, né, é, que estão previstos ali na política federal. Então a gente vai ter alguns critérios que vão ser estabelecidos para, é, ele, para eleger, né, para priorizar a aplicação desses recursos. A Adoção da bacia hidrográfica como unidade de referência para o planejamento de suas ações. Interessante isso aqui, né, porque a gente vê na lei de, na lei 9433 de 97 que a base hidrográfica é a unidade de, de gestão dos recursos hídricos no, no Brasil, né? Então aqui a lei 1.1447 ela importa um pouco essa ideia, né? Trazendo a base hidrográfica também como unidade de referência para o planejamento das ações, uma vez que os recursos hídricos eles estão bastante relacionados aos serviços de saneamento, principalmente abastecimento de água e esgotamento sanitário, tá bom? A gente geralmente tira a água de um determinado recurso hídrico e depois que a gente utiliza essa água, a gente trata essa água e geralmente descata, lança essa água também num corpo hídrico, tá bom? É, e esse corpo hídrico faz parte de uma bacia, naturalmente. Estimula a implementação de infraestruturas e serviços comuns a municípios mediante, mediante mecanismos de cooperação entre entes federados, né? Justamente aquela ideia de conseguir Prestar os serviços comuns, comuns de forma regional, de forma é, é, a ganhar em escala ali naquele, naquela determinada área. Redução progressiva e controle das perdas de água, inclusive na distribuição, novamente com aquela ideia né, de reduzir as perdas, que a gente já viu. estimula a racionalização de consumo pelos usuários, fomento a eficiência energética, ao reuso de efluentes, aproveitamento de a, da água das chuvas e outras. Possibilidades sempre em acordo, de acordo com as normas ambientais e saúde pública, né? Muito dentro da linha do que a gente já viu, do que a lei preconiza aqui, tá? E a gente vai ver um detalhe já já interessante a respeito aqui da questão das, das águas da chuva, tá? Estímulo ao desenvolvimento e aperfeiçoamento de métodos e equipamentos economizadores de água, já comentei um pouco a pouco, né? Sobre isso. Promoção da segurança jurídica e redução dos riscos regulatórios para estimular investimentos públicos e privados. Estimula a integração das bases de dados, base de dados municipal, estadual, federal, do Distrito Federal. A ideia é que a maior quantidade de informações a gente tenha, depois a gente vai ver um pouco sobre o Sinisa, né? A gente tenha para ter de fato uma noção geral sobre como está o saneamento naquele local, é, para qual caminho a gente pode ir, sem informações a gente fica cego, né? A gente não consegue nem dizer se a gente está bem, se não está, o que, que a gente deve melhorar, então. É, a ideia é que essa, a gente tem a base de dados integrada sobre, a, a, sobre informações sobre saneamento no Brasil como um todo e daqui a pouco a gente vai ver um pouco a respeito do Sistema Nacional de Informações sobre Saneamento, tá? Acompanhamento da governança e regulação do setor de saneamento, que é justamente essa ideia, governança né, de cooperação entre os entes e de regulação, a gente tem ali a, toda a questão de regulação é, que perpassa aí as alterações da Lei 1426, porque quando você abre o setor mais para iniciativa privada, você tem que pesar um pouco mais a mão também na regulação, para que haja de fato um acompanhamento, uma fiscalização desses serviços prestados, dos contratos, etc. Então, é, é importante que tenha esse acompanhamento. E, para finalizar, a prioridade para planos, programas e projetos que visem implantação e ampliação dos serviços é, das ações de saneamento integrado, bem em linha com o que a gente já viu também. É, nos objetivos ali da política federal de saneamento. Tá bom, pessoal? Então, diretrizes e objetivos, finalizamos. Agora, muita atenção aqui, porque isso aqui foi incluído em 2023 pelo artigo 49A na lei 11.445, ou seja, uma inclusão mais nova, né, do que as alterações lá da lei 14.026 de 2020. É, então, são alterações de 2023, são relativamente recentes, e vocês sabem que as bancas examinadoras gostam de cobrar alterações recentes, tá certo? O que, que diz essa alteração? Ela diz assim: olha, a União deve estimular o uso das águas das chuvas e o reuso não potável das águas cinzas em novas edificações e nas atividades paisagísticas, agrícolas, florestais e industriais. Percebam, é o uso não potável, cuidado com isso aqui, porque quando você capta. Água da chuva ou quando você reutiliza algum tipo de efluente, alguma água é, que você utilizou já para lavar alguma coisa, é, uma, o que a gente chama de água cinza, né? você uh, não vai ter condição muitas vezes de estabelecer a potabilidade dessa água para consumo humano. Né? Você não tem essa condição na sua casa ou nos locais aqui de consumo. Então a, a ideia aqui é o uso para. Uh, o reuso não potável, né? é, o uso para limpeza, por exemplo, irrigação, né? para irrigação, é, para atividades paisagísticas, você compor ali uma paisagem, colocar um lago, por exemplo, colocar um, uns peixes ali, atividades florestais, industriais, outros usos que sejam viáveis é, de, de serem viabilizados com esse tipo de, de água, né? de, de água da chuva e de é, água cinza. Tá certo? Então é, essa é... Uma, uma previsão, né, uma exigência na verdade da lei, incluída em 2003, porque ela fala assim: a União deve estimular, então é uma obrigatoriedade aí da União de estimular esse tipo de é, atividade, esse tipo de captação de reuso. Tá certo? Nesse aspecto, nesse contexto, né? A lei prevê que a rede hidráulica, o reservatório destinado a acumular as águas a serem reutilizadas aqui, na né, água da chuva, água cinza. Devem ser distintos da rede de água proveniente do abastecimento. Isso a gente já viu lá também em relação aos aspectos técnicos. Né? Não é para que você tenha uma cisterna e conecte essa cisterna lá na mesma rede de abastecimento. Não. Sempre redes distintas. As águas da chuva e as águas cinzas passarão por um processo de tratamento tratamento que assegura a sua utilização segura, previamente à acumulação e ao uso na edificação. Cuidado com isso aqui, né? sempre antes de acumular essa água, de reservar essa água e de utilizá-la na edificação, você tem que tratar minimamente para aquele uso. É, é uma previsão bastante geral, porque depende muito de cada caso, né? Às vezes você tem a captação de água da chuva e você vai usar essa água da chuva para limpar a chão. Você não vai precisar tratar essa água da chuva, tudo bem? Mas o que a lei prevê? Olha, dependendo do tratamento se você, que você for dar, dependendo do uso que você for dar a essa água, você vai ter que tratar é, previamente para que seja, a qualidade dela seja adequada ao uso. Certo? Isso não é incompatível com o que eu falei há pouco sobre reuso não potável, né? Porque, em regra, você não vai ter condição de estabelecer a potabilidade da água. para Se você tiver a condição, tranquilo, né? Mas, geralmente, isso aqui está se aplicando à água da chuva e reuso não potável, das águas cinzas. Beleza? Bom, eu falei já um pouco, agora há pouco, sobre recursos, né? Tem algumas condições. Que devem ser observadas para que haja o recebimento de recursos federais por parte da União aos demais entes. Então, alguns índices mínimos devem ser alcançados para que eles tenham condição, para que eles tenham direito, digamos assim, de receber esses recursos. Então, alguns índices mínimos que vão ser estabelecidos em relação ao desempenho do prestador na gestão é, dos serviços, como um todo. Eficiência e eficácia na prestação dos serviços de saneamento. Esse I aqui está sobrando. tá? Operação adequada à manutenção dos empreendimentos anteriormente financiados com o recurso. Observação das normas de referência para regulação que são expedidas pela ANA, né, conforme a lei prevê, que a gente já estudou em outros momentos. Cumprimento do índice de perda de água na distribuição, conforme estabelecido em ato do Ministro do Estado das Cidades, que é aquela ideia de reduzir as perdas, né? Fornecimento de informações atualizadas para o CINISA, que é o Sistema Nacional de Informações, eu vou falar já já sobre ele. Regularidade da operação a ser financiada, quando a gente está falando de financiamento, né? Estruturação da prestação regionalizada. Para mim está... Ah, acho que foi. Adesão pelos titulares do serviço de saneamento, a estrutura de governança, quando a gente tem aí alguma estrutura de governança interfederativa estabelecida, né? ou seja, aquelas, aquela, aquele compartilhamento de responsabilidades entre diversos entes, aquele acordo que é feito, isso é chamado de governança interfederativa. É, esse, essa adesão né, até 180 dias contados da instituição da estrutura de governança, quando a gente tem aí unidade regional de saneamento, bloco de referente, referência e gestão associada, a gente estudou esses três institutos, esses, essas três formas de organização em outros momentos, e constituição da entidade de governança no mesmo prazo aí de 180 dias. Essas condicionantes então devem ser estabelecidas para recebimento dos recursos aí no âmbito federal, dentro da política federal de saneamento básico. Beleza? Agora a gente vai, para finalizar, estudar o Plano Nacional de Saneamento e o SINISA que eu comentei. Sobre o Plano Nacional de Saneamento, primeira coisa que é importante a gente lembrar, ele deve ser estabelecido, elaborado, pelo Ministério das Cidades. A gente já teve mudanças em relação a isso aqui ao longo do tempo. Atualmente, o Ministério das Cidades que elabora o Plano Nacional de Saneamento Básico. O PlanSAB, tá? Ele deve conter diversos, minimamente, né? Isso aqui é o um mínimo que ele deve conter. Diversos itens, diversos elementos, aspectos aqui, que estão na lei, uh, não é tão cobrado em prova, então eu vou passar mais rapidamente, mas é claro, quando a gente está falando de um plano, ele vai especificar um pouco mais do que a política, do que está na lei 11.445, então ele vai trazer ó, objetivos e metas nacionais regionalizadas, de curto, médio ou longo prazo, já é um material, um documento muito mais completo em relação a isso, né? Para universalização dos serviços, vamos lembrar das metas de universalização, né? Então a política traz uma meta geral de universalização, né? Que a gente viu lá, até 31 de dezembro de 33. No plano, a gente já vai ter metas escalonadas para que a gente chegue lá em 31 de dezembro, alcançando as metas previstas pela política em cada região e tal, tá bom? O alcance de níveis crescentes de saneamento, observando a compatibilidade com outras políticas. Diretrizes de orientações para o equacionamento de condicionantes de natureza política, institucional legal, jurídica, etc., com impacto na consecução das metas e objetivos, ou seja, se de fato é viável, se não é, se é algo impeditivo em relação a outras políticas. Proposição de programas, projetos e ações necessários para atingir esses objetivos e as metas definidas pela política nacional, quais são as fontes de financiamento, de onde vai sair o dinheiro, tudo isso tem que estar tá no plano. As diretrizes para o planejamento das ações em áreas de especial interesse turístico, que são áreas importantes, muitas vezes elas são áreas que não, ao, ao longo do ano, né, em geral é, não carecem tanto de grande estrutura de saneamento, só que nos feriados, no, nas férias, nas épocas de maior apelo turístico, elas incham muito. Né, e aí você tem uma sobrecarga, você tem. Um, um, uh, me faltou a palavra aqui, mas é uma sobrecarga mesmo nos sistemas de saneamento. Então esses sistemas têm que ser muito bem dimensionados. Então você tem que ter uma atenção especial em relação a essas áreas. Procedimentos para avaliação sistemática da eficiência e eficácia das ações, para que haja um acompanhamento aí eh, das metas, dos objetivos, da evolução do que foi determinado no plano. Tudo bem? Tudo isso é conteúdo mínimo do plano. Além disso, o plano deve. Aqui já não é conteúdo mínimo, tá? mas é previsões gerais da lei 1445. Ele deve abranger os serviços de saneamento, aí, né? abastecimento de água, esgotamento, manejo de rede do sólido, águas pluviais, tudo que a gente viu aqui é serviço de saneamento ou outras ações que sejam de interesse naquele local, incluindo o provimento de banheiros e unidades hidrossanitárias para populações de baixa renda. Então uma inclusão importante aqui de caráter social novamente aqui do plano. Tratar especificamente das ações da União relativas ao saneamento. A gente está falando do plano nacional aqui da é, do, de saneamento básico, né? Você vai ter, poder ter planos também, documentos é, que se apliquem aí a outros entes, outras regiões específicas, tudo bem. Mas o plano nacional vai contemplar nacionalmente já é, algumas determinações, tá? Então, aqui é uma previsão especificamente para as rações da União relativas ao saneamento das áreas indígenas, porque é, quando a gente fala de Território indígena é competência da União, reservas extrativistas da União e comunidades quilombolas, que também são responsabilidade da União. Contemplar programa específico para ações de saneamento em áreas rurais. Aí já é, eu falei, né? O, a gente tem a política, tem o plano, muitas vezes vai ter programas específicos e dentro desses programas tem projetos, né? São os quatro P's aí. Então, para as áreas rurais, você tem que ter programa específico dentro do Plano Nacional de Saneamento Básico. Contemplar ações específicas de segurança hídrica para garantir o acesso à água de qualidade, potável para as pessoas. E contemplações de saneamento básico em núcleos urbanos informais ocupados por populações de baixa renda, quando forem consolidados e não se encontrarem em situação de risco, que é o que a gente já viu lá nos objetivos e diretrizes da Política Federal de Saneamento, né? Então o plano nacional está alinhado a essa determinação. Beleza? E aí, para. Uh, finalizar a questão do plano aqui, né? Além do plano nacional, a União também elabora outros planos que são os planos regionais elaborados em articulação com os estados, distrito federal e municípios envolvidos para aquelas chamadas regiões integradas de desenvolvimento econômico ou então nas que haja participação de órgão entidade federal na prestação do serviço de saneamento pode acontecer, né? De um órgão federal ter alguma participação, algum auxílio ali naquela região e aí nesse caso Vai ter um plano regional e a União vai auxiliar na elaboração desse plano também, além aqui do plano nacional. Tá bom? Ah, tem mais um, um detalhe que não é um mero detalhe aqui, né? São, são é, o último slide aqui sobre plano, mas que talvez seja o mais importante em termos de prova, porque as bancas adoram cobrar esse tipo de coisa, tá? Isso aqui cai na prova. Os planos elaborados aí pela União, tanto o plano nacional quanto os planos regionais. São aqueles planos elaborados em conjunto com os outros entes, devem ser elaborados com horizonte de 20 anos, avaliados anualmente e revisados a cada quatro anos, preferencialmente em, em períodos coincidentes com o da vigência dos PPAs, que são os planos plurianuais. Pessoal, cuidado! A avaliação é anual. Anualmente o plano é avaliado, só que é a cada quatro anos que ele vai ser revisado e vai atualizar em relação aos próximos 20 anos. Então, ele não tem uma vigência determinada, ah, o plano vai expirar em 2030. Não. Ele vai é, ser elaborado com um horizonte de prazo de 20 anos, pensando daqui para 20 anos. Ah, então, o plano é de 2024, vai pensar de 2024 até 2043, né? Se ele começar em 2024. É, e assim por diante. Uh, só que daqui quatro anos, em 2028, ele vai é, ser atualizado, revisado, sendo. Uh, Planejado para até 2048, 47, tudo bem? É sempre assim. É, muitas vezes ele começa em ano ímpar, né? Em vez de começar em ano par. É dessa forma como funciona. E aí, agora, para a gente finalizar essa aula, brevemente falaremos sobre o CINISA, que é o Sistema Nacional de Informações em Saneamento Básico, tá? Assim como a gente tem lá uh, no âmbito do, CIS, do, do Cisnama, né? Do Sistema Nacional do Meio Ambiente, a gente tem lá o CINIMA, que é o Sistema Nacional de Informações sobre o Meio Ambiente. A gente tem o Sistema Nacional de Informações sobre Recursos Hídricos, lá no âmbito da Lei 9433. Aqui, no âmbito do saneamento no Brasil, a gente tem o CINIMA. O CINIMA tem alguns objetivos que são trazidos pela própria Lei, lei 11.445. A ideia aqui é agregar informações, dados, né? É o que eu falei, sem informações, dados a gente fica no escuro. Então. Objetivo de coletar e sistematizar essas informações sobre saneamento, disponibilizar estatísticas, indicadores, para que a gente entenda a situação que a gente está, é, tome decisões em relação aos caminhos que a gente vai traçar daqui para frente, permitir facilitar o monitoramento e avaliação da prestação do serviço. São esses os três objetivos básicos do Sinisa, bastante é, tranquilo aí, né? são objetivos evidentes. As informações do Sinisa, importante, elas são gratuitas. Públicas e acessíveis a todos, devendo ser publicarem na internet em formato de dados abertos, então você pode é, pesquisar e ir atrás dessas informações aí se você quiser, são inclusive informações interessantes muitas vezes de serem pesquisadas. E para finalizar, aqui ficou cinisa, mas é CISB, né? O CISB, pessoal, é o comitê interministerial. Quando eu falo interministerial, o que, que vocês pensam? Em vários ministérios participando, né? Perfeito. De saneamento básico. Esse comitê... Opa, básico. Eu não, não consigo escrever aqui que minha tela some. Ficou o garrancho mesmo. Esse comitê, ele vai ser presidido pela, com as alterações que a gente teve, né? Pelo Ministério das Cidades, tá? e tem a finalidade de implementar, assegurar, na verdade, a implementação da política federal de saneamento e articular com outros órgãos, outras entidades a alocação de recursos financeiros aí relacionados às ações de saneamento previstas na política, tá? então ele tem algumas competências específicas que são trazidas pela própria lei 1.445 que a gente vai ver agora. Basicamente, ele vai coordenar Coordenar, articular e avaliar no âmbito federal. Ah, voltou, né? Ficou cinza até ele voltou. Ele vai é, articular, avaliar e integrar no âmbito federal as ações aí do plano, ou a gestão como um todo do plano nacional, do Plano SAB, que a gente viu há pouco. Acompanhar o processo de articulação e as medidas para destinação dos recursos no âmbito do poder executivo, que é o que eu falei agora. Garantir a racionalidade da aplicação dos recursos, ou seja, que esses recursos sejam aplicados de forma racional, de forma otimizada, para universalizar os serviços, ampliar os investimentos do setor, elaborar estudos técnicos para subsidiar, para auxiliar a tomada de decisão e a alocação desses recursos no âmbito da Política Federal e avaliar e aprovar as orientações para aplicação dos recursos em saneamento básico. São essas as competências aí do CISB e com isso a gente finaliza. A parte teórica, vamos fazer duas questõezinhas aqui só para a gente ver como isso foi cobrado recentemente. De acordo com a Lei 11.445, a avaliação da gestão em âmbito federal do Plano Nacional de Saneamento compete a. E aí, pessoal, acabamos de ver, né? A avaliação da gestão da, do, do Plano Nacional compete ao CISB ao Comitê Interministerial de Saneamento Básico, que está aqui na letra B as competências que acabamos de ver, não dava para errar essa, né? Agora sobre o CINISA, é o objetivo do CINISA, do Sistema Nacional de Informações e Saneamento Básico, permitir e facilitar o monitoramento e avaliação da eficiência e eficácia na prestação dos serviços de saneamento. E aí? Correto ou incorreto? Perfeito, né, pessoal? É um dos objetivos aí do CINISA mesmo. Quando, sempre que eu tenho uma questão que a correta já é a letra A, eu já fico meio ressabiado. Né? Mas essa aqui está certinho. Né? Artigo 53, que é o artigo que fala sobre o CISB, sobre o SISB, sobre o SINISA, permitir facilitar o monitoramento e avaliação. Porque com essas informações a gente vai conseguir ter condições né, de fazer esse tipo de avaliação. Tratar especificamente das ações da União relativas ao Saneamento nas áreas indígenas, reservas extrativistas e nas comunidades quilombolas. Pessoal, é, cuidado, né? Isso aqui não é CINISA, não é o objetivo do CINISA. Isso aqui é um dos itens previstos para o que a gente viu? Para Plano Nacional de Saneamento. tratar especificamente dessas áreas, das, das, dos do serviços de saneamento nas áreas indígenas, reservas extrativistas e comunidades quilombolas. Então, cuidado com esse tipo de é, alternativa, né, que tenta confundir. Eu estou demorando um pouco, pessoal, porque minha mesa aqui também tá meio maluca, né? Beleza. Agora eu acho que voltou. Contemplar ações de saneamento básico em núcleos urbanos informais ocupados por populações de baixa renda quando esses forem consolidados e não se encontrarem em situação de risco. A está tentando confundir, né? Trazendo novamente a questão aí do do Plano Nacional de Saneamento. Percebo que na verdade em todas as outras alternativas ela trouxe aqui é, objetivos do Plano Nacional de Saneamento, né? Contemplar ações específicas de segurança hídrica, é Contemplar programa específico para ação de saneamento em áreas rurais, tudo, isso, tudo aquilo que a gente viu é, para o Plano Nacional de Saneamento Básico. Beleza? É, só um detalhe, né? Eu falei é, que aqui o CISB estava sendo presidido pelo Ministério é, do Desenvolvimento das Cidades. Na lei ainda está. Ministério do Desenvolvimento Regional, é, mas na prática é, e aí posso até confirmar com vocês, mas é quase certeza que está sob o Ministério do Desenvolvimento, sobre, o, sobre o Ministério das Cidades, porque é um Ministério que passou até as competências aí que antes estavam é, no Ministério do Desenvolvimento Regional. A gente teve algumas alterações aí depois de 2020, né? Primeiro veio o Ministério do Desenvolvimento Regional, teve algumas alterações ministeriais e isso ainda está na lei. Uh, no artigo uh, 53A, que, que é o artigo que fala do CISB. Uh, mas eu tenho quase certeza que está sob o Ministério das Cidades. Confirmo em breve isso com vocês aí também. Se for o caso, a gente faz a correção uh, do vídeo, tá bom? Pessoal, finalizo aqui com vocês, acho que acabou agora isso. Finalizo com vocês esse bloco. A gente se vê nas demais aulas aí. Um grande abraço! Fala aí pessoal, tudo bem? Finalizamos aqui este nosso primeiro bloco, tá? Agora voltei ao vivo com vocês. É, Wallace, eu vi sua mensagem, aí eu fiquei com a dúvida, aí eu fui ver na lei, mas de fato, cara, é, é sobre o Ministério das Cidades, tá? O que que acontece? É, a lei foi alterada, esses ministérios vão mudando, né? E às vezes eles não vão alterando na lei. Ela foi alterada, vários pontos foram alterados, o que estava no Ministério do Desenvolvimento Regional passou a ser Ministério das Cidades, só que acho que esse artigo da lei acabaram esquecendo de atualizar. É, então, assim, é complicado, né? Porque a banca, se ela cobrar, o que está na lei e tal. Mas eu acho que a banca no CNU, eu acho que a CISB não vai, não vai por esse lado não, tá? Mas se você entrar, por exemplo, no site do governo, o CISB, tá? No guarda-chuva do Ministério das Cidades. Tudo que era Ministério do Desenvolvimento Regional, da, in da Integração Regional, né, é, ficou agora sobre o Ministério das Cidades quando a gente fala de saneamento básico, tá bom? Então cuidado com isso. É uma questão aí, acho que até passível de recurso, né? Se eles cobrarem a literalidade, mas é, vale a pena ter essa, essa noção geral. Fechado? Deixa eu ver as mensagens aqui. A gente vai fazer o seguinte: deixa eu ver que oração: 3 e 9. Eu vou, eu vou ministrar o bloco aqui da Lei 9605, tá? Antes do intervalo. Depois a gente faz o intervalo aí com mais calma. Deixa eu só ver as mensagens aí do pessoal. A hora da verdade não seria uma revisão dos pontos mais importantes do eixo? É, depende, Nathalie. É, eu acho que é importante também, porque esse bloco, por exemplo, essa aula que eu gravei, vocês não tinham no curso ainda. Então é importante conseguir entregar é, o conteúdo da forma mais completa para vocês. Então agora o curso está fechado. Eu ainda terei outras aulas aqui e vai ter a revisão de véspera também. Eu acho que na revisão de véspera, que a, a, a ideia é a gente trazer algumas apostas aí mais assertivas, né? tentar focar no que realmente, pô, aquilo lá você não pode faltar. Vamos lembrar que a gente vai começar as nossas revisões. Na verdade, a gente não vai ter só revisão de véspera, vai ter revisão antecipada, né? duas revisões antecipadas para o bloco 1. Né? Uma, uma agora no sábado, agora, dia 20, e outra no dia 27, sábado que vem, não é esse agora, né? daqui duas semanas quase. Então vai ser uma revisão super completa e a gente vai ter condição de é, fazer isso que você está falando, né? De tentar direcionar ali no que é mais importante, trazer algumas apostas. Aqui em São Paulo a Sabesp corta água para eliminar as perdas todo dia. Super tecnológica. É. Para cumprir as metas, né? Vai fazer o quê? É isso aí. É, é, são, são problemas reais aí que a gente enfrenta. Posso ter no âmbito municipal autoridade ambiental para estabelecer essas metas? Paulo Guilherme. É, cara, poder você pode, né? Não é muito comum, tá? Mas em princípio, é, você tem uma, um regulamento municipal acerca disso. Não, não vejo problema aí em princípio, tá bom? Bom, já respondi a Natali. Bom saber que existe essa política federal, mas não funciona na prática. Muita coisa ainda não funciona mesmo, né? Acontece muito entre os objetivos, princípios e instrumentos. Ambiental não é sobre planta. Saneamento básico tem tudo a ver. Maravilha. É isso aí, pessoal. O Telegram, pô, eu coloquei no começo da aula, Aline. Volta na, no YouTube aí, volta no comecinho da aula que tem lá o QR Code, tá? Mas é meio ambiente para concursos ou concursos de meio ambiente. Você encontra das duas formas. Beleza? Então agora vou jogar a vinheta para a gente começar aqui a parte de infrações administrativas. É, Natália, já que você quer um tópico mais importante, hein, mais relevante, mais provável tal de cair na prova, é, esse aqui é a Lei 9605, a lei mais cobrada em provas da área mental, é a lei mais cobrada é, de todas, tá? Então a gente vai tratar especificamente de um tópico que é bastante cobrado, que é a parte de infrações administrativas. Valeu! Bora lá pessoal falar sobre a Lei 9605 de 98, a Lei é, que traz os crimes ambientais, que tipifica os crimes, que traz a questão da responsabilidade, mas que trata também de infrações administrativas. Muita gente esquece que a Lei 9605 não é a Lei de Crimes Ambientais, é a Lei de Crimes e infrações ambientais. Né? A gente tem os tipos penais, os crimes e tem as infrações administrativas. Ela só não vai tratar de responsabilidade civil. Mas ela trata também de infrações administrativas. No âmbito federal, nós temos o decreto 6514 eh, de 2008, que trata das infrações, detalha nessas né, infrações administrativas, traz as respectivas sanções, etc. Mas a lei 9605 já traz algumas disposições gerais sobre esse assunto que a gente vai ver agora. Fechado? Bom, primeira importante, primeira informação importante que eu queria trazer é o que é infração administrativa, né? E a própria lei nos traz esse conceito. É importante saber a literalidade aqui, é não tem jeito. Toda ação ou omissão que viola as regras jurídicas de uso, gozo, promoção, proteção e recuperação do meio ambiente. Percebam, o lance aqui é perceber que é tanto, tanto condutas comissivas quanto condutas omissivas podem ser consideradas infrações administrativas. Em geral... Todos aqueles crimes que a gente tem na Lei de Crimes Ambientais são também infrações administrativas tipificadas lá no Decreto 6514. Mas o contrário não é verdadeiro. A gente tem algumas infrações que não são consideradas crimes. São ações aí mais brandas, né, menos graves. Tá certo? A gente não vai entrar no mérito aqui nesse momento, porque a gente vai tratar especificamente sobre a Lei 9605, não sobre a lei, sobre o Decreto 6514. Bom, além disso, contextualizando ainda, qualquer pessoa que constate qualquer infração ambiental pode dirigir representação às autoridades competentes para lavrar auto de infração e instaurar processo administrativo. Cuidado com essas as palavras que aqui estão sendo utilizadas. Qualquer pessoa que constate a infração, ela pode dirigir representação, ela pode comunicar às autoridades para que esta autoridade competente lavre o auto de infração ambiental e instaure o processo administrativo. Não é a própria pessoa que vai lavrar o auto de infração e que vai instaurar o processo administrativo. E cuidado também, porque é qualquer pessoa, não é qualquer cidadão, qualquer é, pessoa que possa votar, qualquer condicionante aqui. Qualquer pessoa, é o que está na lei. Tudo bem? E quais são essas autoridades que podem lavrar auto de infração e instaurar processo administrativo? São as autoridades. do Sistema Nacional do Meio Ambiente, do SISNAMA, que integram os órgãos do SISNAMA. Né? A aula não é sobre o SISNAMA, mas vocês lembram lá que a gente tem o IBAMA, né? a gente tem uh, o ICMBio como órgãos executores do SISNAMA, nós temos os órgãos seccionais, que são os órgãos estaduais eh, responsáveis pela fiscalização das atividades, nós temos órgãos locais também, eh, municipais, que são responsáveis, todas essas autoridades ambientais, os órgãos ambientais, têm essa possibilidade... Essa responsabilidade de proteção e de fiscalização é, da, do meio ambiente e, consequentemente, de lavrar auto de infração ambiental e instaurar processo administrativo. Tudo bem? Além das autoridades do CISNAMA, os agentes da Capitania dos Portos, da Marinha, eles também. Tem competência para lavrar a infração ambiental e instaurar processo administrativo no que se refere às áreas é, tuteladas ou protegidas aí pela Marinha. Geralmente, principalmente as áreas de zona costeira e de, das águas marinhas. Tudo bem? Então, eles também têm essa, essa autoridade, essa competência. Deu para entender? Maravilha. Agora é o seguinte: uma autoridade ambiental recebe uma representação de, de uma pessoa, você, caro aluno. Que está assistindo, você comunica uma autoridade ambiental, comunica o órgão ambiental aí da sua cidade, o órgão ambiental do seu estado, que uma determinada infração, uma determina, um determinado desrespeito ao meio ambiente está sendo cometido aí próximo à sua casa. Você vê, por exemplo, uma indústria queimando resíduo sólido ao ar livre, sem qualquer tipo de equipamento de proteção. E você comunica o órgão ambiental. E a autoridade ambiental, o que, que ela faz? Ela não faz nada, ela permanece inerte. O que que essa autoridade pode sofrer? Ela pode ser considerada corresponsável por aquele ato. Ela é obrigada a promover a apuração imediata daquele ato. Ela vai ter que instalar um processo administrativo próprio. Se ela não fizer, ela vai é, ter corresponsabilidade naquele ato. Ela está sendo, é, ela, ela está sendo conivente, né, com aquele ato. Portanto, ela vai ser corresponsável. Sabendo da conduta, ela tem que apurar. É, uma, é uma, uma obrigatoriedade, é compulsório isso para as autoridades ambientais. Então as bancas adoram cobrar isso aqui, dizer que não, ela pode, exceto, não. É do jeito que está aqui, tá bom? Bom, além disso, sobre infrações administrativas, é importante a gente conhecer as sanções, né? Ou seja, as penalidades que podem ser aplicadas nos casos de constatação das infrações administrativas. Primeira penalidade advertência. A advertência aplicada quando não for observada as disposições da Lei de Crimes e Infrações Ambientais é, são é o, é o tipo de infração mais branda, né? A primeira infração que geralmente o um infrator recebe é uma advertência. a Não ser que seja algo muito grave e aí ele já vai receber outras sanções mais graves. Mas vezes, é um é um comunicado, né, Da autoridade ambiental advertindo aquele infrator. Se ele for advertido e não sanar aquela irregularidade no prazo, aí ele vai tomar uma multa. Ou seja, a multa simples ela se aplica, ó, sempre que o agente uma vez advertido e não sanar no prazo assinalado, ele vai sofrer aqui uma penalidade de multa. Tudo bem? Qual que é a diferença entre a multa simples e a multa diária? A multa simples é aplicada uma única vez. A multa diária ela é aplicada diariamente porque o cometimento da infração se prolonga no tempo. Então, pense numa indústria que está lançando seu efluente não tratado no corpo hídrico. Então, ela deveria estar tratando, não está tratando, está desrespeitando a legislação ambiental ela vai tomar uma multa simples? Pode ser. Só que se essa infração se prolongar ao longo do tempo, se ela não contiver esse lançamento com a multa simples, no dia seguinte ela continua lançando esgoto. No dia seguinte também, e essa infração continua a ser, é, a permanecer no tempo, ela vai sofrer multas diárias. Certo? Um detalhe importante que eu não comentei sobre a multa simples. Ela pode ser convertida Podes não, pode, né? Pode ser convertida em serviços de preservação, de melhoria, de recuperação da qualidade do meio ambiente que são serviços, então de substituição desse dinheiro que o eh, infrator deveria desembolsar. Em vez dele pagar uma grana, ele presta um serviço de recuperação. Ah, eu desmatei uma área, então ele presta um serviço de recuperação de uma outra área. Claro que isso nem sempre vai se aplicar, mas é uma possibilidade prevista na lei. Tudo bem? De forma ampla assim. Outras sanções possíveis: a apreensão, dos animais, produtos e subprodutos da fauna, flora, instrumentos, petrechos, equipamentos. Isso a gente já viu em outros momentos aqui na Lei 9605 o que, que deve ser feito com esses produtos e animais que sejam apreendidos, tá? Não é o momento de estudar isso agora, mas é, uma outro, é um outro tipo de sanção possível. Destruição ou inutilização daquele produto que seja utilizado para cometimento da infração, suspensão de venda e fabricação desse produto se aquele produto não estiver obedecendo aí as normas legais e regulamentares, embargo de obra ou atividade quando a obra não estiver obedecendo também as normas uh, previstas, demolição de obra quando a obra não estiver obedecendo também as obras uh, legais ou regulamentares, aí vai depender, né, de cada caso porque a lei 9.605 ela não detalha isso, mas aí no decreto a gente vê isso com detalhe, no decreto 6514, tá? Suspensão das atividades. Nesse caso, a gente tem também a possibilidade de penas restritivas de direito, como suspensão de registro, licença, autorização, cancelamento do registro, perda de incentivos fiscais, de benefícios. Então a empresa ela recebe é, uma linha de financiamento do governo e ela está cometendo infração ambiental, ela pode perder o direito dessa linha de financiamento, desse incentivo fiscal, eventualmente que ela receba. São todas sanções possíveis, na verdade, a lei 9605 só cita, né, um monte dessas sanções. Outras penas restritivas de direitos aqui, né, perda, suspensão da participação em linhas de financiamento de crédito, proibição de contratar com a administração pública até o período de três anos. Deixa eu só fazer um, um ajuste aqui. Boa. É, isso aqui, essas sanções todas, né, estão lá no artigo 72 da lei 9605, tá bom? É, nesse caso aqui, a proibição de contratar com a administração, ela é limitada em três anos por previsão expressa aí uh, na, no artigo 72. Bom, em relação às multas, pessoal... É importante a gente lembrar de alguns aspectos, eu estou mencionando alguns aspectos gerais aqui, tá? Deve-se ter uma base para quantificar essas multas. Então, pode ser, por exemplo, o hectare que foi desmatado, o metro cúbico de madeira que foi desmatado, o quilograma é, a unidade de animal que foi é, traficado, né? o quilograma de material que foi irregularmente é, também transportado, enfim, tem, vai depender de cada caso, de cada tipo de infração, mas você vai ter sempre uma forma de contabilização objetiva é, em relação àquele objeto jurídico lesado, tudo bem? Para você conseguir quantificar aquela multa e quanto que o, é, o infrator de fato vai pagar, porque a lei só traz um limite mínimo e máximo em relação àquela multa, tá? que a gente vai ver já já. Os valores são fixados no decreto, devem ser corrigidos periodicamente. Os valores arrecadados devem ser revertidos ao Fundo Nacional do Meio Ambiente, ao Fundo Naval, ao Fundo Nacional para Calamidades Públicas, Proteção e Defesa Civil, FUNCAP. Eu faço destaque porque esta, este fundo aqui foi incluído como uma possibilidade em 2023, então não é uma inclusão tão antiga assim, tá? É uma das poucas alterações aí dos últimos anos da Lei 9605, e também aos fundos estaduais e municipais de meio ambiente. Ou seja, vai depender muito é, de quem aplicou a multa, para onde vai esse dinheiro, tá? Mas são algumas possibilidades previstas aqui na Lei 9.605. As infrações são apuradas em processo administrativo próprio, isso aqui a gente estuda com detalhe no Decreto 6514, sempre, sempre, né, garantindo direito de defesa, o contraditório. E a gente tem alguns prazos máximos. Uh, ah, eu falei que ia falar da, dos valores, né, eu achei que eu tinha colocado aqui, pessoal... O valor mínimo aqui das multas é de 50 reais, tá? E o valor máximo é de 50 Ai, esse meu. Minha mesa. Vou colocar aqui embaixo. É de 50. Ixi. Essa minha mesa aqui tá ficando maluca, pessoal. Peço até perdão aí. Deixa eu colocar. Nem a borracha eu consigo usar aqui. O valor máximo é de 50 milhões. Vou colocar aqui embaixo. Ó. 50 milhões. De reais. Certo? Então, valor mínimo das multas 50 mil, valor máximo 50 milhões. E aí vai depender de cada caso, tem aquelas questões que podem agravar, circunstâncias que podem agravar, é, a questão da situação econômica do infrator, que a gente já viu lá, que está previsto no artigo 6 a gente já viu em outras aulas, tá? Então, é só uma, uma margem geral aí de mínimo e máximo que a lei dá. Aí sim, agora a gente vai falar sobre o. Opa! Sobre os prazos né, do processo: a gente tem esses seguintes prazos. 20 dias para o infrator oferecer defesa contra o alto, uma vez que ele conhece, que ele tem ciência daquele auto de infração. Ah, soube do alto hoje, tem 20 dias para me defender ou impugnar esse alto A autoridade vai ter 30 dias para julgar esse alto de infração, é, seja apresentado a defesa ou não. 20 dias para o infrator recorrer da decisão que o condenou. Então, ah, vamos lá, a autoridade condenou esse infrator. É, a partir dessa condenação ele vai ter é, 20 dias para recorrer, aí ele vai recorrer à entidade superior, à instância superior aí do SISNAMA, se for uma multa aplicada pelo órgão ambiental do SISNAMA, ou à diretoria de portos e costas do Ministério da Marinha, se for uma multa aplicada pelos agentes da Capitania dos Portos. E ele vai ter 5 dias para pagamento dessa multa, uma vez que ele receba a notificação. É claro que isso aqui é um, um contexto geral. No Decreto 65 a gente tem um detalhamento em relação a isso, questão de conciliação, de acordos que podem ser feitos, que a gente não vai detalhar agora. Vamos até o que está na Lei 9605, que é isso aqui, tá? Então são três os prazos que vocês têm que lembrar: 5, 20, 20 e 30, né? 5 para pagamento da multa, 20 para é, oferecer defesa e recorrer da decisão que o condenou, e 30 dias para a autoridade julgar. Beleza? Maravilha. Bora fazer questão. Considera-se infração administrativa toda ação ou omissão que viole as regras jurídicas de uso, gozo, promoção, proteção e recuperação do meio ambiente perfeita a definição de infração administrativa presente no artigo 70 da lei 9605. Caso a indústria seja... Ah, bom, vamos ler aqui, né? Determinada indústria lançou um riacho de resíduos sólidos que afeta a saúde humana. Apesar de a perícia ter atestado a presença de fenol, ferro e manganês no riacho... Que expõe a saúde humana a perigo, não existem provas que essa água seria destinada ao consumo de pessoas. Houve, contudo, a destruição de parte das nascentes do riacho pela ação da indústria. Considerando a situação hipotética, julgue o item a seguir. Caso a indústria seja sancionada por multa simples, esta poderá ser convertida em serviços de preservação, melhoria e recuperação da qualidade do meio ambiente. E aí, será que está certo, pessoal? Sim, né? A gente viu lá no artigo 70, quando a gente fala das. Sanções: Uma das sanções possíveis para as infrações administrativas é a multa simples. E a gente vê que uma das possibilidades é justamente, é, perdão, não é artigo 70, não, é artigo 72. Tá. uma das possibilidades previstas lá no parágrafo 4 do artigo 72 é justamente essa conversão da multa simples em serviços de melhoria, conservação e recuperação da qualidade ambiental. Fechado, pessoal. Maravilha, finalizo por aqui, até a próxima. E aí pessoal, tudo certo? Como estamos? Beleza, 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 tudo certo? Deixa eu ver aqui, vamos fazer um pequeno intervalo agora, né? deixa eu ver se temos dúvidas. O meu tá sem áudio. Pô, será que eu gravei tudo sem áudio? Não, acho que tudo certo, né? Alguém para o cargo de processamento, a Rafa falou que tá ok. Professor, aquele prazo de não contratar com a administração pública por até 10 anos seria para PJ? É, isso, exatamente. O, o prazo de 10 anos né, é o prazo de pena. É uma das formas de pena restritiva de direito para pessoa jurídica. Tá lá na lei também, né? Que a gente estuda outra, na outra aula. E esse prazo é de não contratação de até 10 anos. Tá bom. O prazo, não, alguém perguntou aí. O mínimo 50 reais é exatamente o mínimo 50 reais. Tá, não é 50 mil, não é 50 conto. É oncinha, tá? O que que paga 50 conto hoje? Nada, né? O que que custa 50 conto? Nenhuma pizza mais custa 50 reais. É lastimável. É, aqui em casa, pessoal, eu consegui uma pizza aqui perto por 40 e poucos. Quarenta, é, ela é, A de mussarela é 41 reais. E, e eu tô morando em Santos, hein, que não é uma cidade muito barata. um reais, eu fiquei impressionado, e a pizza é boa. Aí geralmente eu peço uma meia mussarela, meia é, chama peruana, né? Que é com atum, ervilha e tal. Aí a peruana é um pouco mais cara, é 50 e pouquinho mas aí dá o um meio a meio ali e fica 53. Pô, sensacional. Quase o pagamento da multa mínima aí. Pessoal, vamos fazer um intervalo, vamos tomar um café, vamos comer um pedaço de pizza e vamos voltar daqui a pouco, tá? Em... São 3h32, a gente volta 10 para as 4, tá? 18 minutos aí de intervalo pra gente tomar uma água, ir no banheiro, tomar um café, comer alguma coisa e voltamos em breve. Até já! thank you Pessoal, tudo bem? Voltamos aí ao vivo com a nossa aula. Deixa eu pegar aqui o meu link para dar uma olhada aí nos comentários. Se tem dúvidas? Baixar o, baixar o som aqui para não dar eco. Onde você despeja o resíduo das pizzas? Estamos de olho. Pô, não, aqui não sobra resíduo, não, cara. Eu como tudo. O que sobra é a embalagem, né? A embalagem da pizza tem um problema que onde ela fica em contato com a pizza, você tem realmente, dependendo ali do, do, da quantidade de, de óleo que foi usado, ou enfim, do, do sabor da pizza, você fica com muita sujeira grudada ali, né? E aí essa embalagem geralmente não recicla, né? Se ela tá muito engordurada. Tá? Mas a, de cima, né? a tampa de cima geralmente não suja, dá para reciclar. Só aí de Fortaleza, é, especular notas de corte, Pablo, cara, isso aí é, um, é uma arte na verdade, né, é uma arte aí do, do esoterismo, ex, né, você precisa de bola de cristal, você precisa de várias coisas aí, cara, não, não recomendo muito não ficar prevendo nota de corte porque é muito difícil, cara, são muitos fatores aí envolvidos. Beleza. Pessoal, é o seguinte, qual que é o tema agora que a gente vai tratar? A gente vai fazer questões da lei. Uh, ah, não, perdão! Antes de fazer questões, a gente vai tratar de mais um ponto da lei 9605 para finalizar a parte teórica da lei. E aí sim a gente vai. Esse ponto aqui, pô, é cinco minutos de, de aula. E aí a gente vai fazer questões da lei 9605. E aí a gente vai abranger não só esses dois blocos que eu trouxe aqui, mas é, a gente vai fazer questões da Cesgranrio, ou seja, todas as questões que a Cesgranrio já cobrou sobre essa lei, não são muitas, né? Mas tudo que ela já cobrou so sobre essa lei a gente vai resolver aqui, fechado. E depois a gente vai partir lá para a lei do SNUC. Maravilha, pessoal. Então vamos que vamos, embora Tomaram café aí, vou jogar a vinheta e a gente começa. <music> Fala pessoal, agora a gente vai estudar um tópico da Lei 9605, que é o tópico de cooperação internacional para a preservação do meio ambiente. Esse tópico, pessoal, é um tópico bastante curto, tá? É, é um tópico que a gente vai levar aqui cinco minutos ou nem isso para estudar. Mas já teve questão de prova que cobrou, né? Eu não quero que vocês sejam que vocês sejam pegos desprevenidos na hora da prova, então eu trouxe aqui. Basicamente, a lei prevê que o governo brasileiro, ele tem que prestar coordenação a outro país em algumas hipóteses. Claro, sempre respeitada a soberania nacional, a ordem pública, os bons costumes, mas em algumas hipóteses ele vai ter que cooperar com outros países no que se refere a, aos crimes ambientais. Quando ele for solicitado para produção de prova Ah, então teve um crime de tráfico de animais, né? Que tem relação com dois países, tráfico internacional de animais. O, bra o governo brasileiro ele vai poder é, solicitar e prestar a cooperação a outros países nesse sentido. Também, quando for solicitado para exame de determinados objetos e lugares Quando ele for solicitado para informações sobre qualquer pessoa, sobre qualquer coisa, ele também vai prestar essa devida cooperação, essa informação. Quando ele for solicitado, sobre a presença temporária. De pessoa presa que tem alguma declaração que seja relevante para uma decisão de uma determinada causa. Então, essa pessoa tem que é, prestar um determinado esclarecimento. O governo brasileiro também pode prestar esse tipo de informação quanto à presença temporária dessa pessoa, se for o caso, evidentemente. E vamos lembrar que esse rol é exemplificativo. Por quê? A lei também traz aqui a possibilidade de outras formas de assistência. Ou seja, é, o Brasil ele possui relação com diversos países, pode haver um tratado, um acordo com outros países para prever outras possibilidades aqui que não estejam expressas na lei 9605, sem problema algum. Tudo bem? É um rol exemplificativo. Além disso, ainda nesse âmbito de cooperação internacional, a solicitação desse outro país né, deve ser remetida ao Ministério da Justiça. Isso aqui é o Ministério da Justiça, que vai remeter essa situação, se for necessário, ao órgão judiciário competente para decidir a seu respeito, ou então vai encaminhar a autoridade capaz de atender essa solicitação. A solicitação vai ser completa, né, trazendo os dados ali: o nome, a qualificação da autoridade solicitante. O objeto e o motivo da sua formulação, a descrição sumária do procedimento em curso no país solicitante, no país que está solicitando, a especificação de assistência solicitada, ou seja, o que, que o governo está precisando, esse outro governo está precisando do governo brasileiro, e a documentação indispensável, ao seu esclarecimento, ou seja, a documentação toda que comprove todas as informações aqui. Basicamente isso, tá? Vamos ver é, um último ponto antes de ver como que isso caiu em prova. Para a consecução dos fins visados na lei, especialmente para a reciprocidade da cooperação internacional, Deve ser mantido um sistema de comunicações para facilitar esse intercâmbio de trocas né, de informações com outros países. É o que prevê aqui também a Lei 9605, tá? Como é uma lei federal, uma lei abrangente, uma determinação bastante abrangente, né? Olha aqui como já caiu em prova. Considerando-se a Lei 9605, resguardados a soberania nacional, a ordem pública e os bons costumes, o governo brasileiro prestará a necessária cooperação com outros países sem qualquer ônus, tá? Isso aqui é importante. Quando solicitado para, exceto, ou seja, o que não está lá naquele rol que a gente acabou de ver. Isso tudo está lá no artigo 77, mas o que não está lá, ó, produção de prova está lá, que a gente viu, permanência, presença permanente da pessoa presa cujas declarações tenham relevância para a decisão de uma causa. Não é permanente, a gente viu que é temporária, né? Pegadinha da banca. Opa, esse aqui é o gabarito, né? É a exceção que ela quer. Então, correta letra B. Exame de objetos lugares outras formas de assistência permitidas. Mais uma aqui. Com base na Lei 9605. Bom, a mesma coisa. É o mesmo artigo sendo cobrado aqui, né? O artigo 77. A letra A trouxe produção de prova, ok? Exame de objetos e lugares, informações sobre pessoas e coisas, presença temporária da pessoa presa, cujas declarações tenham relevância para a decisão de uma causa. Essa letra A está perfeita, tá? Vamos colocar um coração aqui para ela, que ela merece. Vamos ver as outras. Emissão de laudos e pareceres técnicos. Isso aqui não tá lá, é invenção da banca. Prisão temporária de pessoas e coisas relacionadas a crime de relevância para outros países, invenção da banca. Envio de tropas limitares, invenção da banca. Produção e elaboração de pareceres ambientais que englobem recursos de fauna e vegetação. Invenção da banca. Pessoal, é, criatividade do examinador, né? Só a letra A trouxe o que tá lá no artigo 77. Para finalizar, de acordo com a Lei 9605, conhecida como Lei de Crimes Ambientais, novamente, né? pedindo aquele rol, só que a exceção. Produção de prova, tá lá? Tá. Exame de objetos e lugares, tá lá? Sim. Informações sobre pessoas e coisas, também. Outras formas de assistência, também. Presença permanente, não, tam, não está. Novamente, a mesma pegadinha, né? questão exatamente igual, letra E, o gabarito. Tranquilíssimo, né, pessoal? É, bloquinho bastante curto, só pra gente matar esse ponto aqui. Valeu? Muito bem, agora sim a gente vai fazer então questões da Cesgranrio sobre a lei 9605. Vamos ver como que a Cesgranrio já cobrou esse assunto ao longo da sua história, ao longo das diversas provas aí que ela aplicou. Trouxe todas as questões que essa Cesgranrio já cobrou sobre esse tema até então neste bloco nesta aula. Vamos estudar no detalhe, é, relembrando alguns pontos da lei aqui para embasar nossa nossa resolução. Fechado? Primeira questão, vamos começar das mais recentes aqui da Transpetro de 2023, para as mais antigas, tá? A gente vai ter questões aí, as últimas lá de 2006, né? Dos idos de 2006, eu não estava nem na faculdade ainda. Começando aqui, então, pela Transpetro 23. P é advogado e recebe informações de que a sociedade empresária Y está danificando floresta de preservação permanente. Nos termos da Lei 9605, esse ato é considerado. Bom, pessoal, não precisava nem. Ter estudado direito aos tipos penais uh, sobre a lei 9605 para lembrar que a lei ela traz crimes e traz infrações ambientais, só que ela não detalha as infrações, ela só, ela só traz os tipos penais. Então é evidente que tem que ser o quê? Um crime. Não vai ser um ato civil, não vai ser contravenção ambiental, não vai ser circunstância não prevista, porque nada disso está na lei. E não vai ser irregularidade administrativa, porque. Ela poderia até mencionar infração administrativa para trazer alguma confusão, mas ainda assim não seria o gabarito porque a lei 9605 traz algumas disposições gerais sobre as infrações administrativas, ela não detalha as infrações que são detalhadas no âmbito federal pelo decreto 6514. Então é claro que tem que ser um crime. Nesse caso é um crime contra a flora, porque ele está danificando uma floresta de preservação permanente. Questão Tranquila, não dava para errar, mesmo não tendo estudado direito à lei, não lembrando exatamente. Vamos aprofundar um pouco, vamos lembrar qual que é o artigo que trata desse crime, é o artigo 38 da Lei 9605, destruir ou danificar a floresta considerada de preservação permanente, mesmo que a informação, cuidado com isso, né? Algumas bancas já pegaram alguns candidatos nessa, nessa linha. É, ah, apenas depois de formadas. Não, mesmo que a informação, a floresta de preservação permanente, se você danificar essa floresta, você vai ser enquadrado aqui no artigo 38. É, a pena é de detenção de um a três anos ou multa ou ambas as penas cumulativas. Cumulativas, né? Cumulativamente. Ou seja, ou aplica... A detenção ou aplica multa ou aplica ambas. Vai depender de cada caso. Fechado? Mas é crime contra a Flora, vamos para a próxima. O advogado T, mais uma da Transpetro aqui, né? É contratado por cliente para realizar sua defesa em processo administrativo instaurado para avaliar a infração ambiental. De acordo com a lei 9605, são autoridades competentes para lavrar auto de infração e instaurar processo administrativo os funcionários. De órgãos ambientais integrantes do CISNAMA, designados para as atividades de fiscalização. São também autoridades competentes. Pessoal, falei sobre isso quando a gente fala de é, infrações administrativas. O parágrafo 1 do artigo 70 nos traz tanto os órgãos do CISNAMA, os órgãos ambientais, IBAMA, ICMBio, os órgãos estaduais, municipais, eles podem lavrar auto, auto de infração e instaurar processo administrativo. Mas também a gente tem os agentes das capitanias dos portos vinculados ao Ministério da Marinha, quando a gente fala de ambientes é, protegidos aí pela Marinha. Eles também têm essa competência de é, instaurar processo administrativo e de lavar alto de infração ambiental. Letra B aqui é o nosso gabarito. Outra autoridade qualquer que esteja aqui está errado. Ou é órgão do SISNAMA ou é os agentes das capitanias dos portos do Ministério da Marinha. Não tem outra possibilidade. Claro que dentro dos órgãos do CISNAMA a gente pode ter muitas possibilidades, né? Tem um monte de órgãos. Cada município pode ter um órgão municipal, ambiental. Os estados todos têm, tudo bem? Mas sempre dentro da estrutura do CISNAMA. Vamos para mais uma aqui. Agora, para a Eletronuclear 22. Uma mulher pertence aos quadros de pessoa jurídica e veio a ser condenada por cometer crimes ambientais. Nos termos da Lei 9605, a prestação de serviços à comunidade pela pessoa jurídica consistirá em. Pessoal, quando a gente está falando de penas para as pessoas jurídicas, o artigo 23, ele nos traz a possibilidade de prestação de serviços à comunidade. É uma das formas é, de penalizar a pessoa jurídica. Vamos lembrar que a pessoa jurídica, a empresa, ela pode ser responsabilizada em matéria ambiental, né? A gente tem a responsabilização da pessoa jurídica, quando que isso é previsto, quando que pode, quando que não pode... Vamos lembrar quando uma pessoa jurídica pode ser responsabilizada é, em matéria mental segundo a lei 9605. É, a gente tem que ter a decisão da, do colegiado da pessoa jurídica, é, dos sócios, né, de quem responda pela pessoa jurídica, dos representantes dessa pessoa que ocasione a infração, né, o ato da infração. Então, essa decisão tem que ser tomada por decisão desses representantes. E ela tem que ter sido tomada no interesse ou benefício da entidade, da, da pessoa jurídica, da empresa. Se esses dois requisitos se acumularem, estiverem contemplados, a pessoa jurídica pode sim ser responsabilizada. E aí, dentro dessa responsabilização, é claro que a pessoa jurídica ela não vai poder ser, sofrer uma pena privativa de liberdade. Por exemplo, uma pena de detenção, uma pena de reclusão, porque é, é uma empresa, né? você não vai conseguir encarcerar uma empresa. Mas ela pode sofrer outros tipos de penas, né? Como é o caso aqui da prestação de serviços a comunidades. É, prevista essa, essa pena no artigo 23 aqui da Lei 9605. Tudo bem? E aí, pessoal, é, é um, vamos lembrar que é um tipo de pena é, restritiva de direito, né? Se a gente for pensar em pessoa física. Só que para pessoa jurídica a lei ela divide lá ela fala que pena restritiva de direito para pj é uma e a prestação de serviços à comunidade está fora né está além dessa desse rol de penas restritivas de direito então prestação de serviços à comunidade é uma forma de penalização aí da pessoa jurídica nesse caso a gente tem a possibilidade da pessoa jurídica manter espaços públicos que está aqui na letra c né mas a gente tem umas outras possibilidades também. A gente tem a possibilidade de custeio de programas e de projetos ambientais, e é por isso que a letra B está errada. Aqui foi pegadinha da banca. É custeio de programas e projetos ambientais. A gente tem a possibilidade de execução de obras de recuperação de áreas degradadas, e é por isso que a letra A está errada. Pegadinha também da banca, certo? A gente tem a possibilidade de contribuições a entidades ambientais ou culturais públicas. Por isso que a letra E está errada. E a letra D foi a invenção da banca. Gestão de estabelecimentos escolares, escolares, isso aqui, ela nem tentou confundir. Ela só colocou mais uma aqui, inventou mais uma para bater as cinco alternativas aqui, tá? Mas manutenção de espaços públicos está correto. Então a pessoa jurídica às vezes ela é responsabilizada para é, custear um projeto específico, um programa específico, manter uma área pública específica, um parque, uma área verde. Tudo bem, é uma das penalizações, uma das, uma das, um dos tipos de sanções que ela pode sofrer. Maravilha, vamos seguindo. Questão da Transpetro 2018. P, gerente da Secretaria do Meio Ambiente do Estado do BB, é em estado a aplicar penalidade prevista na Lei 9605. Tal lei determina como critério para aplicação de multa que se observe... Pessoal, eu bato muito nessa tecla do artigo 6 da lei, né? O artigo 6º traz as, os elementos que devem ser considerados para a gradação e imposição da penalidade. Vamos lembrar quais são esses elementos? São três, né? E eu sempre trago aqui o nosso mnemônico GAS, né? O que, que é o gás? Vamos ver se vocês lembram o que significa cada uma dessas letras que estão... Previstas lá no artigo 6. O G é de gravidade da infração, né? gravidade do fato. Quanto mais grave o fato, claro, maior vai ser a penalidade. Então, o G é de gravidade. Essa gravidade vai ser medida em relação às consequências, aos motivos da infração, tanto para o meio ambiente quanto para a saúde pública. Então, quanto mais grave o fato for para o meio ambiente para a saúde pública, claro, maior a pena que ele vai receber aquele infrator específico, certo? O A é do que? De antecedente ou antecedentes, né, antecedentes do infrator. Só que vamos lembrar o seguinte: esses antecedentes, a gente sempre observa que quando a gente fala de crimes ambientais, o cumprimento da legislação ambiental. Então, às vezes, em relação à legislação ambiental, aquele infrator ele não tem antecedentes. E aí esse fator não vai ser considerado aqui, tá? É só se ele tiver já antecedentes uh, em relação à legislação de interesse ambiental. Então ele cometeu já uma infração, é reincidente, ah, a pena dele pode ser mais grave em função disso. E o S do nosso gás é a situação econômica do infrator. Esse artigo 6 é importantíssimo. Situação econômica do infrator. Essa situação econômica, cuidado, ela só vai ser observada no caso das multas. Ou seja, o um infrator que tenha uma condição econômica, uma condição social muito desfavorável, pode sofrer uma multa mais branda, uma multa de menor valor. Assim como o contrário também. Se ele tem uma condição econômica muito favorável, né, ele é muito abastado economicamente, ele, a multa pode ser maior para ele. Fechado? Os três elementos aqui que devem ser considerados para imposição e gradação da penalidade previstos no artigo 6. Bora para a questão. A situação econômica do infrator. Letra A, já é o nosso gabarito, né? Tranquilo. Folha de antecedentes, cuidado, olha. É. Não é folha de, assim a banca trouxe a literalidade mesmo assim né os antecedentes ah, agora folha de antecedentes está diferente do que está na lei né é, eu não gosto né desse tipo de questão mas capacidade de prestação de serviços não estado financeiro do infrator olha que pegadinha da banca né porque estado qual que é a diferença entre estado financeiro e situação econômica dependendo do contexto da interpretação nenhuma situação nenhuma diferença né Agora, como que está na lei? Tá a situação econômica. Por isso que é importante lembrar do gás mesmo, aqui do nosso mnemônico, tá? É importante entender a ideia geral, mas também é importante entender e memorizar a literalidade da legislação, porque a banca vai cobrar desse jeito. Então, considerou como errada aqui. Nível de empregabilidade, também não. Nos termos da Lei 9605, existe uma penalidade que proíbe o condenado de contratar com o poder público. De receber incentivos fiscais ou quaisquer outros benefícios, bem como de participar de licitações pelo prazo de 5 anos, no caso de crimes dolosos e no caso de 3 de anos no caso de crimes culposos. Trata-se da penalidade de pessoal, isso aqui está previsto no artigo 10 da lei. No artigo 10, como uma penalidade de interdição temporária de direito. Ou seja, um direito que é temporariamente interditado em função daquele, daquele crime, daquela infração que foi cometida. Esse caso, pessoal, de 5 anos para os crimes dolosos e 3 anos para os crimes culposos, isso aqui se aplica para a pessoa física. Conforme previsto no artigo 10. Tá certo? Não confundir, e a banca não contextualizou aqui, né? Mas dava para acertar, mas não confundir com o artigo 22, que prevê, como pena restritiva de direito da pessoa jurídica, a proibição de contratar com o poder público é, e obter subsídios, subvenções, doações desse poder público, e aí essa proibição é válida por 10 anos. Tudo bem? Então, nesse caso aqui da questão, se tratava lá do artigo 10, que trata de pessoa física. Não confundi com a pena restritiva de direito para pessoa jurídica de proibição de contratação com poder público pelo prazo de 10 anos. Tudo bem? Feita essa revisão, gabarito letra B, tranquilo. As outras não correspondem aqui, né? A interdição temporária de direito ou direitos, né? De acordo com a Lei de Crimes Ambientais, o delito de apresentar no licenciamento concessão florestal ou estudo parcialmente falso ou enganoso constitui crime contra aqui a lei não exige exatamente que você lembrasse a pena, nada disso, mas ela quer saber em qual dos capítulos ali uh, se encontra esse crime. Pessoal, tá apresentando no processo de licenciamento na concessão florestal ou estudo Na verdade está mal feita aqui a redação. Agora que eu estou lendo, né, com calma, está falando assim, olha. É, aí eu não assim, eu copio e colo a questão, né? Da prova, eu não, eu não ia alterar a questão, é, porque está falando assim, no licenciamento, concessão ou estudo. O que se, seria correto é elaborar no licenciamento, na concessão ou em qualquer outro tipo de procedimento estudo, né? Esse ou ficou sobrando aqui. Poderia ser assim, apresentar no licenciamento ou concessão florestal, estudo, tira essa vírgula, parcialmente falso ou enganoso. Aí estaria correto. Por quê? Porque é menção ao artigo 69A da Lei de Crimes Ambientais, que é justamente essa apresentação de estudo, de informação falsa ou enganosa. É, inclusive por omissão, né? omitir determinada informação nos estudos também é crime. E esse crime é um crime. Contra a administração ambiental. Perceba, você não está é, cometendo. Primeiro, que se você lembrasse dos crimes, né? Crimes contra a fauna, crimes contra a flora, é, contra o ordenamento urbano tal. Você ia ver que nenhuma das outras alternativas traz uma possibilidade. Nenhuma das outras alternativas traz uma classificação correta, de acordo com a lei 9605, um capítulo correto. Lá não fala fauna nativa, é crimes contra a fauna. Não fala flora nacional, é crimes contra a flora. Então já estariam errados. Não tem crimes contra a restauração urbana, tem contra o ordenamento urbano e territorial, e não tem contra a organização preservacionista. Também é invenção da banca, isso aqui. Então a única classificação, o único capítulo correto seria a administração ambiental. Então não precisava nem lembrar exatamente disso. Mas a redação ficou ruim aqui, tudo bem? É, mas percebam, vamos supor que tivesse aqui crime contra a fauna, crime contra a flora. Você ia ficar na dúvida? Não, por quê? Faz sentido ser um crime contra a fauna? Você está apresentando no processo de licenciamento um estudo enganoso, um estudo com informação falsa, está omitindo informações de forma propositada. É crime contra a fauna? Não. Você está cometendo crime contra a flora? Também não. É contra a administração, contra as estruturas de administração, o órgão, os órgãos ambientais, os órgãos do CISNAMA. Tudo bem? Então, dava para matar mesmo assim, né? Mesmo com a redação ruim aí do denunciado. A Lei 9605 dispõe sobre as sanções penais e administrativas derivadas de condutas e atividades lesivas ao meio ambiente. De acordo com essa lei, a legislação ter sido cometida à noite em domingos ou feriados é uma circunstância que agrava a pena. E aí, tá certo? Tá errado, né? Não, tá certo, pessoal. Percebam, é, a gente tem lá no artigo 14 as circunstâncias que atenuam as penas. E no artigo 15, as circunstâncias agravantes, que agravam as penas. Esses dois artigos são super importantes, tá? Não vou ficar aprofundando agora, né? No, durante a aula, a gente traz o mnemônico lá do barco, no artigo 14, né? Ah, baixo grau de instrução e escolaridade do agente, arrependimento do infrator, comunicação prévia, cooperação com os agentes tal. E no artigo 15, traz aquele rol grande lá de, de circunstâncias que agravam a pena. E eu, eu sempre comento, né, dentre esse rol grande de circunstâncias do artigo 15, você cometer à noite, cometer em feriado domingo, é circunstância que agrava a pena, porque são momentos de menor fiscalização ambiental, de menor poder de reação das autoridades para combater, prevenir mitigar as consequências do crime ambiental. Então, nesses momentos agrava a pena. E eu sempre falo, povo, vai cometer crime ambiental no fim de semana, comete no sábado e no domingo, porque no domingo é situação agravante claro que é uma brincadeira né pessoa é, mas é só para vocês memorizarem que sábado não está aqui no rol de circunstâncias agravantes muita gente confunde isso e as bancas claro que exploram né colocam lá o sábado e aí o aluno já de cara assinala sábado não é só domingo feriado e à noite tudo bem então uma das circunstâncias agravantes mais cobradas aí mais clássicas né da letra A vamos ver as outras aqui a prestação pecuniária não pode ser usada para deduzir o montante de eventual reparação civil a que foi condenado o infrator. Pode sim, né? a gente tem lá no artigo 12 da lei essa possibilidade. É, a prestação pecuniária pode ser deduzida do montante para reparação civil para que ele não pague duas vezes. né? Ele já prestou, já, já gastou uma grana ali com a vítima, com a entidade, seja lá com quem ele está contribuindo na prestação pecuniária. E no processo de no processo de responsabilização civil, ele vai ter que recuperar, vai ter que pagar de novo. Então esse, esse valor que vai ser pago pode ser deduzido, tá? C. As penas de, de prestação de serviços à comunidade não são aplicáveis a pessoas jurídicas? São sim, né? A gente viu, inclusive há pouco, isso aqui tá lá no artigo 23, né? A prestação de serviços à comunidade por meio de custeio de programas, de manutenção de espaços públicos, a gente viu até na outra questão isso. Então, falar que não são aplicáveis às pessoas jurídicas está errado. Penas restritivas de direito não são autônomas e não podem substituir as privativas de liberdade. Na verdade, há sim possibilidades para que as penas restritivas de direito substituam as privativas de liberdade, em algumas hipóteses. né Quando for crime culposo, eu até vou colocar aqui, porque isso é importante. Né? Isso aqui está lá no artigo 7, o crime tem que ser. Culposo ou, se ele não for culposo, a pena privativa de liberdade tem que ser inferior a quatro anos para que ele seja elegível né, a essa conversão, a essa substituição e também os antecedentes, a culpabilidade, a conduta social. Ou seja, as circunstâncias daquele, daquela situação indiquem que essa conversão vai ser suficiente para reprovação e prevenção do crime. Então a pessoa tem um monte de antecedentes criminais. E aí há um pedido de conversão de substituição da pena privativa de liberdade por pena restritiva de direito. Ah, é um crime culposo em princípio, ok. Só que esse segundo critério aqui não está sendo observado. Os antecedentes, à conduta social, né, o histórico ali do condenado não é, não dizem ao seu favor. Então, muito provavelmente, não vai ser permitida essa substituição. Ah, não é um condenado que é réu primário, né? Não tem antecedente, a conduta social é adequada, é, foi crime culposo ou se não foi culposo a pena é de menos que quatro anos, vai ter essa possibilidade de substituição da pena privativa de liberdade por pena restritiva de direito, tá bom? Está lá no artigo 7 sétimo. Então aqui está errado porque fala que não são autônomas e não substituem, né? Há essas possibilidades, multas simples não podem ser convertidas em serviços de preservação, melhoria e recuperação da qualidade do meio ambiente. Errado, podem sim, né? A gente viu lá no artigo 72 essa possibilidade de conversão das multas simples no parágrafo 4. Percebam, pessoal, que. Se... Ah, eu nunca estudei a Lei 9605, vou fazer essa questão. Todas as alternativas aqui trazem. Uma questão meio preguiçosa, né? Todas as alternativas de B a E trazem disposições corretas da lei, né? Com copia e cola da lei, só que colocam um não na frente para tornar. A alternativa errada, né? Então, aqui a letra B. Não pode ser usada, não são aplicáveis, não são autônomas, não podem. Então, assim, é uma questão extremamente preguiçosa aqui da Cesgran né? Poderia fazer uma questão mais bem elaborada. Tudo bem? De toda forma, vamos seguir. A Lei 9605, de 98, dispõe sobre as sanções penais e administrativas derivadas de condutas e atividades lesivas ao meio ambiente. De acordo com essa lei, uma das circunstâncias que atenuam a pena é o fato do agente, ah, do agente ter cometido a infração. Vamos relembrar então, eu não falei aquela hora, né? Eu falei rapidamente só para que eu sabia que eu ia relembrar com vocês aqui. O artigo 14 que traz as circunstâncias que atenuam a pena. E aí a gente vai lembrar do nosso mnemônico barco. Só que o nosso barco aqui, né, é com dois C's e tem um CO aqui, né, para facilitar a nossa organização. O nosso primeiro bem, então, aliás, o único bem, né, é de baixo grau de instrução ou escolaridade. Ou seja, aquele agente que cometeu a infração por ignorância, por né, não ter informação sobre aquele, que aquilo lá era crime, né, ele vai estar tá cometendo ou vai estar tá cometendo o crime, mesmo não sabendo o que era. Mas ele, por ignorância, vai poder ter a sua pena o quê? Atenuada. Tudo bem? O AR aqui é de arrependimento. Esse arrependimento do infrator, pessoal, muito cuidado, né? Não é só ajoelhar e pedir perdão, tá? Ele tem que ser comprovado. Tem que o agente tem que comprovar que ele está mesmo arrependido. Então ele vai prontamente, né? Espontaneamente reparar o dano ou parte do dano, se for possível, ou então vai limitar a degradação ali, a continuidade da degradação de forma significativa. De fato, vai comprovar que ele está arrependido, vai poder ter a sua pena atenuada. Essa é a segunda possibilidade. Terceira possibilidade, comunicação prévia. Comunicação prévia do perigo iminente da degradação ambiental. Então, previamente, o a gente que cometeu uma determinada infração comunica às autoridades daquela possibilidade de concretização ou de agravação daquela infração que ele cometeu. Às vezes os maiores danos ainda não ocorreram e ele previamente comunica, evita o dano. Eh, ele pode ter a pena atenuada, embora ele tenha dado causa, ele vai poder ser responsabilizado também. E para finalizar a nossa colaboração com os agentes, colaboração com os agentes encarregados. É de, da vigilância do controle ambiental. Então, se o agente infrator ali colaborou na investigação, ajudou ali a solucionar, a atenuar, a mitigar o caso, ele vai também poder ter a sua pena atenuada. São essas circunstâncias, segundo o artigo 14, que atenuam a pena do infrator. São é o nosso baco aqui. Tudo bem? Com isso, fica bem tranquilo resolver a questão. Vamos ver aqui. A letra A fala em período de defeso. Pessoal, claro que não, né? Período de defesa é o período de proibição a pesca, né? Aqui é, é defesa à fauna, que diz o artigo 15. Só que no Brasil a caça é proibida, né? A gente tem a exceção lá para os javalis e javapocos, que é uma autorização especial. E, de fato, se não houver autorização, se tiver um período ali de restrição, vai ter circunstância agravante sendo aplicada aqui. Mas isso aqui se aplica também à pesca, né? Porque a pesca, vamos lembrar, não está... Enquadrada aqui na, na vedação de caça no Brasil, né? a gente pode ter pesca no Brasil. Só que tem períodos que você não pode, você tem proibição da pesca em função da reprodução dos peixes, da piracema. Então você tem aí uh, um período que, se você pescar nesse momento, você vai estar tá, é, tanto cometendo crime ambiental, quanto enquadrado aqui numa circunstância agravante e não atenuante. Isso aqui é artigo 15, é circunstância agravante, tá? Em épocas de seca e inundações, a mesma coisa, circunstância agravante. Possui baixo grau de instrução à escolaridade, perfeito, acabamos de ver aqui a primeira que a gente viu. De forma reincidente nos crimes, se é reincidente, vai ser agravante também. No interesse da pessoa jurídica mantida por verbas públicas, isso aqui também é circunstância agravante. Então, assim, mais uma questão absurda aqui da CES Rio, né né? Hoje em dia ela não faz muito questões desse tipo, tá? Às vezes faz, mas não é tão comum. Eu acho que nessa época aqui, sei lá, né? que dava na cabeça aqui do examinador, mas é claro, né? É assim, uma questão que mesmo que você não tenha estudado a lei, você consegue aceitar porque você observa que todas as hipóteses aqui, as alternativas, tirando a letra C, são hipóteses que agravam, que vão piorar a situação do infrator e não melhorar, né? E não atenuar a situação para ele. Então, mesmo que você não lembrasse, é, é, dá para aceitar. Por isso que é ruim esse tipo de questão, porque não nivela, não. Filtra de fato quem estudou, quem não estudou. Qualquer um que leia e tenha uma capacidade de interpretação consegue acertar. Tá? Vamos para a próxima. Caberão ao poder público à coletividade, segundo dispõe o artigo 225, a defesa e preservação ambiental para as presentes e futuras gerações. Com o objetivo de regulamentar o referido ao artigo 225, entrou em vigor. A Lei 9605, conhecida como a Lei de Crimes Ambientais, segundo a qual o baixo grau de instrução e escolaridade do agente e o arrependimento do infrator, manifestado pela espontânea reparação do dano, são circunstâncias que atenuam a pena. Não dá para errar essa, porque a gente acabou de estudar. tá? Esta alternativa está perfeita, de acordo com o artigo 14. O indivíduo que matar, perseguir, caçar, apanhar, utilizar espécimes de fauna silvestre nativos ou em rota migratória. Sem a devida permissão, licença ou autorização, sujeita-se à pena de reclusão de 1 a 5 anos. Olha aqui, essa aqui foi maldosa, hein? Só porque eu falei que estava fácil. É, esse. Esse. Crime, né? Ele não tem pena de reclusão de, de 1 a 5 anos. Esse é um dos crimes mais cobrados, tá? Pelas bancas, que é o crime do artigo 29. Que é o crime de caça, né? De forma geral a gente fala assim: é o um crime de caça do artigo 29. A pena dele é de detenção e não de reclusão, e é de seis meses até um ano. Tá certo? E não. Claro que pode ter circunstâncias agravantes e tal, mas a pena regular é essa a responsabilidade das pessoas físicas, das pessoas jurídicas nos casos de infração exclui a das pessoas físicas autoras autoras ou partícipes do mesmo fato. Errado, pessoal, não exclui. A gente estuda lá quando a gente estuda a responsabilidade ambiental no parágrafo terceiro, parágrafo único, né, que a gente pode ter a responsabilização da pessoa jurídica se houver aqueles dois requisitos contemplados para a responsabilização da pessoa jurídica e as pessoas físicas que também participaram do mesmo fato, da infração, também podem responder. Inclusive, os, pro os processos podem ser separados, né? A gente não tem uma dependência aí de um processo ou de outro. Tudo bem? Então, é, um, não tem uma vinculação no processo com o outro. A gente pode ter a responsabilização da pessoa jurídica é, separadamente da responsabilização da pessoa física e uma não exclui a outra. A autoridade competente não observará a situação econômica no caso de multa para a imposição e gradação da penalidade. Claro que vai, né? Uma das. A gente viu lá no artigo 6o, né, na outra questão, quais os elementos devem ser considerados, entre eles o nosso S aqui do gás a situação econômica no caso da multa. As penas restritivas de direito são autônomas e não substituem as privativas de liberdade quando se tratar de crime culposo. Na verdade, a gente viu lá no artigo 7 que é uma possibilidade, sim, essa Substituição. Tudo bem? Agora, vamos lembrar que não basta o crime ser culposo para isso. Tem um outro requisito lá, outro item que é a culpabilidade, os antecedentes, né, a conduta social, as circunstâncias todas do crime é, mostrarem ou indicarem que essa substituição vai ser suficiente para a reprovação e prevenção do crime. Tudo bem? Então, é uma questão um pouco incompleta, mas está errada de toda forma. Acerca da responsabilidade decorrente de crimes cometidos contra o meio ambiente, considere os procedimentos abaixo. Independentemente da pena aplicada e do crime cometido, as penas privativas de liberdade poderão ser substituídas por. Não, já está errado, né? Acabamos de ver na outra questão. Não é independentemente da pena aplicada, porque tem que ser crime culposo, né? Aqui não é independentemente do crime, tem que ser culposo. Ou da pena é, menor, a pena privativa de liberdade menor é, do que quatro anos, tá? Então, a, o item 1 um já está errado. Para a imposição e gradação da penalidade, a autoridade competente observará a gravidade do fato, ok, tendo em vista os motivos da infração e suas consequências para a saúde pública e meio ambiente, perfeito. É o nosso G aqui, né, do, da gravidade. Cadê? Aqui, ó. A gravidade do fato é o nosso G do gás, né? Olha o gás. Estão compreendidas entre as penas restritivas de direito à prestação de serviços à comunidade e a interdição é, temporária de direitos do infrator. Isso aqui está correto quando a gente fala de pessoas físicas previsto no artigo 8º, né, as penas restritivas de direito. Tem lá interdição temporária, prestação de serviços, suspensão das atividades, prestação pecuniária e recolhimento domiciliar. E tem 3 está correto. São duas possibilidades aqui de penas restritivas de direito. Para a imposição e gradação da penalidade, no caso de multa, a autoridade competente observará a situação econômica do infrator. É o nosso S do gás. Olha o gás... É, 4 também está correta, ou correto, né? Quais itens estão corretos? 2, 3 e 4, a letra D é o nosso gabarito, fechou? Vamos seguindo. Uma determinada indústria de solventes, eu li sorvetes aqui, né? Eu tô com fome. De solventes deixa vazar um pequeno córrego local, em um pequeno córrego local, uma grande quantidade de benzeno, Benzeno é cancerígeno, né, pessoal? Poluindo o rio local e o rio principal, onde o mesmo deságua. No julgamento, a indústria é condenada por crime ambiental por ter ocorrido negligência e imperícia no manuseio do benzeno. É atenuante da pena conforme disposto na lei? E aí, pessoal? Quais as circunstâncias que atenuam a pena previstas no artigo 14? A indústria é fundadora e patrocinadora de organização de defesa do meio ambiente? Vai atenuar? Não. Não está lá no nosso barco, né? A indústria ter comunicado após o vazamento do perigo iminente. Cuidado! É a comunicação prévia e não após o vazamento, certo? É, é que assim, é claro que vai depender. É... Ah, não, olha, eu, eu, eu caí na pegadinha da banca, né? Eu caí na pegadinha da banca. Por quê? Porque ela fala assim: olha. A indústria ter comunicado após o vazamento do perigo iminente de degradação, ou seja, uh, vamos lembrar qual que é a circunstância atenuante: a comunicação prévia por parte do agente do perigo iminente de degradação. Então, aqui qualquer é a situação começou a vazar benzeno, mas ele ainda não atingiu os rios, né? Essa situação é há um perigo iminente. Então já houve o vazamento, já pode ser configurado o crime. Só que a degradação dos rios ainda não aconteceu. É um perigo iminente. E aí sim essa circunstância atenuante pode ser considerada. Então eu li rápido aqui e eu caí na pegadinha na banca, tá? Isso aqui foi o gabarito da banca. Os infratores não serem portadores de formação de nível superior, não tem nada a ver. O que acontece aqui, se for constatado baixo grau de instrução e escolaridade, a gente pode ter. É, uma circunstância atenuante. Só que não ter nível superior, será que é considerado baixo grau de instrução e escolaridade? Não, né? Você tem um o nível médio é normal. Nível, o obrigatório pela legislação brasileira é você fazer até o nível médio. Baixo grau de instrução seria... É, a lei um não detalha é isso, né? Eu que estou dizendo agora. Mas baixo grau geralmente é uma, uma formação incompleta mesmo. Nível fundamental, né? Não terminou o nível médio ainda. Não terminou a formação básica, né? Nível médio, até o nível médio é obrigatório. Depois disso... Não é exigido em lei no Brasil, então não dá para dizer que não tem nível superior a formação incompleta, tá bom? Formação de baixo grau de instrução. Os infratores terem manifestado formalmente seu arrependimento por escrito e publicado em jornais de grande circulação local. Pessoal, esse arrependimento não é um arrependimento aí por escrito e publicado em jornais. Ele tem que ser um arrependimento que seja manifestado pela reparação do dano né, ou limitação significativa da degradação. Conforme eu comentei, por isso está errada a letra C. Os infratores terem informação de nível superior e terem manifestado arrependimento, não, essa aqui já está errado, né? O fato deles terem nível superior nada conta aqui. E eles também formalizarem arrependimento juntou, na verdade, duas alternativas erradas aqui, tá bom? Então letra B, o gabarito. Vamos para a próxima. Um banco recebe pedido de financiamento da empresa Mascas e Mascotes. Representada por seu sócio gerente, o senhor Empédocles. Meu Deus! Realizando diligências quanto à regularidade cadastrada do proponente, o banco verifica a existência de processos criminais por infração a normas penais que tratam da proteção ao meio ambiente. As anotações indicam a persecução penal à pessoa jurídica, bem como ao sócio gerente. Indagado sobre as anotações, o senhor Empédocles informa que, segundo seu advogado, a pessoa jurídica está inf em da responsabilidade penal. Enquanto a pessoa física ainda não existe condenação, estando os fatos em fase de apuração judicial. Alega que ingressou na empresa em data posterior aos fatos narrados como ilícitos. A partir do caso exposto, conclui-se que no sistema pátrio não há responsabilização penal de pessoa jurídica. Isso está errado, porque a gente viu que. Em se tratando de crimes ambientais, a pessoa jurídica pode sim, ser responsabilizada. Nos crimes ambientais sempre haverá concurso de agentes, incluindo pessoa física, sócio e pessoa jurídica. Não, a gente pode ter dois processos separados, Eu acabei de comentar isso na outra questão, né? A responsabilidade da pessoa jurídica não exclui a responsabilidade das pessoas físicas e a gente pode ter esses processos independentes. Os crimes ambientais permitem a responsabilização da pessoa jurídica, a responsabilidade criminal, maravilha. A responsabilidade da pessoa física por, agentes, por crimes ambientais é objetiva, cuidado! O que é responsabilidade objetiva é a responsabilidade civil e não a responsabilidade criminal, penal, né? Esta vai ser sempre subjetiva ou seja, vai exigir dolo ou culpa, tá? A pessoa física é quem cabe somente responder pelos crimes ambientais praticados, não é somente justamente porque a pessoa jurídica pode ser responsabilizada. Mais uma aqui, olha, nos termos da Lei 9605, não representa uma circunstância atenuante da pena nos casos de cometimento de crime contra o meio ambiente. Não vou ser repetitivo, né, mas novamente, artigo 14 aqui da Lei 9605 de 98. O que que não tá lá? Comunicação prévia pelo agente do perigo iminente, tá lá. Colaboração com os agentes encarregados, tá lá. Baixo grau de instrução e escolaridade, tá lá. Fato do crime ambiental ser cometido em decorrência do exercício de atividade industrial ou comercial. Isso aqui não tá lá. Onde que vai incluir isso aqui no nosso barco? Não vai caber, né? Olha o nosso barco aqui, ó. Cadê o F aqui do barco? Fato do crime ambiental. Isso aqui é criatividade do examinador, tá bom? Arrependimento do infrator ah, manifestado pela espontânea reparação. Maravilha. Tá lá também. Fechamos aqui, pessoal. Vocês viram que a César gosta de cobrar o quê? Principalmente a parte de responsabilização, aqueles primeiros artigos, e artigo 6 artigo de. Eh, que traz os elementos para a gradação e imposição da penalidade, artigos 14 e 15, de, de circunstâncias atenuadoras e agravantes. Né? Ela traz alguma coisa ou outra de tipo penal, mas é, é pouco, né? Em geral. Eh, e mesmo quando ela trouxe, ela trouxe uma questão. questões tranquilas, né? De, de a gente aceitar mesmo sem. Entrar no detalhe ali de cada tipo penal. Beleza? Maravilha, pessoal. Fechamos aqui. Fala pessoal, deixa eu voltar aqui para a gente conversar mais um pouquinho antes de entrar aqui no nosso último bloco, que é em que a gente vai fazer questões da Lei 9985 da Lei do Snook. Tá? Questões da Cesgra Rio também. Deixa eu ver se temos dúvidas aqui. Esse agravante seria apenas contra a flora, contra a fala não seria só a noite. Ixi, Ana Clara, eu vi agora a sua dúvida, eu não sei a qual questão você está falando exatamente, tá? Vamos ver se a gente consegue... Você diz aqui. Ah, eu já sei o que está falando. Naquela questão que falava sobre é, noite, domingos e feriados, não é isso? Eu acho que é isso. O que, que acontece? É, o artigo 15, que traz as, as circunstâncias agravantes, ele diz assim: olha, é, são circunstâncias agravantes quando não constituem ou qualificam o crime. O que, que isso quer dizer? Que elas vão ser consideradas. Quando lá nos crimes, lá nos tipos penais dos artigos seguintes lá da lei, é, não esteja prevista uma circunstância daquelas para é, qualificar ou configurar um outro crime. Tá? É, então, por exemplo, aí, aí beleza. Isso é o que tá no, no artigo 15. Aí se você pega, por exemplo, é, lá nos crimes contra é, a flora, né? Você tem lá, é o que você está falando, né? Deixa eu ver se é isso que você falou. Uh, contra a flora, né? Isso é. Você tem lá algumas circunstâncias que, agravantes é, que se aplicam, é, na verdade, são é um, circunstâncias de aumento de pena, né? Que se aplicam em todos os crimes contra a flora. Artigo 53, né? Então tem lá é, crime praticado à noite, domingos e feriados. Nesse caso, a gente tem uma qualificação. Um, a situação de aumento de pena na própria nos próprios tipos penais no próprio capítulo específico, então não vão ser consider, não vai ser considerado lá o artigo 15 porque já tem essa previsão para todos os crimes contra a flora lá no artigo 53, tá? É, a mesma coisa no crime contra a fauna. Agora, se não, no crime não fala nada no, no artigo do crime no tipo penal não fala nada sobre possíveis circunstâncias que agravam, é o artigo 15 vai ser, vai, vai poder ser aplicado, tudo bem? Porque esse artigo 15 é geral para todos os crimes ambientais. Fechado. É que em alguns casos a gente traz, a lei traz hipóteses específicas de aumento de pena, o que eu falei, né? Nesse caso do artigo 53 do crime contra a flora, é, acho que é de um terço a um sexto, né, de aumento de pena é, caso é, a, o crime tenha sido cometido naquelas circunstâncias. Tá certo? Beleza, deixa eu ver o mais aqui. Acredita que a abordagem e o tipo de cobrança da CISGrenRio mude para essa prova? É muito difícil de saber, mas é, em certa medida eu acho que a CISGrenRio em alguns tipos de tipos de questões de, de abordagens ela vai mudar sim pela necessidade que essa prova traz né, de maior é, interdisciplinaridade, transversalidade, maior Capacidade de interpretação, né? Não é à toa que está sendo chamado de Enem dos concursos, tá? Mas isso vai depender um pouco de cada matéria, né? Obrigado aí, Francisca, pela mensagem. Nunca aprendo os períodos de detenção. É, ficar memorizando pena é, é chatíssimo, né? Não recomendo. Acho que assim, resolvendo bastante questão, às vezes você acaba memorizando alguns ali, os mais, que caem mais, né? Muitas vezes já é suficiente. Eu Acho que tem coisa mais importante para estudar do que ficar memorizando pena, assim, na lei de crimes ambientais. Professor, libere o gabarito das questões. Ô, louco, como assim? Não liberei? Estou resolvendo todas aqui. Detalhe aí, Isabel, não entendi a mensagem. Mesmo se os funcionários fossem de baixo grau de, de, de educação, isso não afetaria o crime da pessoa jurídica. É, é para pessoa jurídica, em tese, não, né? Em tese, não, tá bom? Mas é claro que pessoal aqui a gente está falando o que está na lei, né? Na prática, em juízo que vai ser considerado tem mil outras coisas que podem ser consideradas, tá? Claro que a gente já tem algo que está na lei porque é isso que pode ser cobrado. Maravilha, atenuação, deixar a aula gravada, acho que pode ser tema da discursiva meio ambiente, pode, pode. É, mas eu acho que sempre vai ser assim uma um contexto não só meio ambiente ou lei de crimes ambientais tão específico, acho que vai ser mas fazendo alguma relação com outros temas. É difícil de prever, né? O primeiro concurso desse tipo que a gente tem. Vamos ver como vai vir. Entendi, mas se a questão especificar sobre a fauna, aí é só gravaria a sua noite, certo? Segundo o artigo 29. É... é, se ela trouxer exatamente o artigo 29, a redação que está lá, se tem que considerar dessa forma, tá bom? Bom, eu vou então jogar vinheta para a gente começar o nosso último bloco, falar sobre a lei do Snook, também uma lei super importante e que. Já foi cobrada várias vezes pela CESGRAN Rio. Fala, meu povo, tudo bem? Vamos então agora resolver questões da CESGRAN HIL sobre a lei 9985 de 2000, a nossa querida lei do SNUC, que institui o Sistema Nacional de Unidades de Conservação da Natureza. O SNUC, essa lei é uma lei das mais cobradas, né? Quando a gente fala de direito ambiental, de legislação ambiental. E a Hill cobrou ela em vários momentos aqui. A gente vai pegar as questões mais recentes, desde das, do IPEA, agora que caíram em 2024, até as mais antigas, para a gente ter essa noção geral de como a Cesgran já cobrou essa norma. Fechado? Joga na tela para a gente ver no detalhe, vou só tomar uma aguinha aqui. A visitação pública dentro de uma unidade de conservação. Está sujeita a regulamentações específicas de diretrizes estabelecidas de modo a garantir a preservação ambiental. Essas normas são formalizadas em um documento técnico fundamental para a gestão desses espaços denominados. E aí, pessoal, como que chama o documento que toda unidade de conservação tem e que vai reger, vai estabelecer um regramento em relação àquela unidade? Muito tranquila, né? Não tem como ir para a prova sem saber que é o plano de manejo, certo? Esse é o tipo de questão aqui que a Cesgan Rio trouxe é, no IPEA, né? Foi uma prova aí mais diferentona e tal. E que eu acho que pode aparecer também na prova de vocês. O plano de manejo é esse plano que vai então trazer esse regramento, que pode, que não pode, as restrições específicas da unidade de conservação. Na lei 9985, a gente tem algumas disposições, algumas regras básicas, né? do que pode, o que não pode, quais os objetivos de cada unidade, então o plano de manejo sempre vai seguir essa linha, só que ele vai detalhar mais, ele vai é, trazer as especificações em relação àquela própria unidade, tá certo? Inclusive várias disposições previstas na Lei 9985, tá, tem, é, elas são assim, conforme disposto no plano de manejo, né, ou seja, o plano de manejo tem que é, prever, tem que dispor sobre aquele assunto, tá? Quais categorias de unidades de conservação tem que ter plano de manejo? Me respondam. Ou quais não precisam? Quais as exceções? Pessoal, não tem exceção. Todas as unidades de conservação, todas as categorias têm que ter plano de manejo, tá? A lei não prevê exceção nesse sentido. Cuidado com a pegadinha. Letra A é o gabarito. A lei 9985 de 2000 Estabelece critérios e normas para criação, implantação e gestão das unidades de conservação. Nessa lei, porções de ecossistemas, naturais ou seminaturais, ligando unidades de conservação, que possibilitam entre elas o fluxo de genes, o movimento da biota, facilitando a dispersão de espécies, a recoloniza recolonização de áreas degradadas, bem como a manutenção de populações que demandam para sua sobrevivência áreas com extensão maior do que aquela das unidades individuais, são denominadas. E aí, pessoal? O que está sendo definido aqui por esse texto? É claro que é os corredores ecológicos. Pessoal, vamos lembrar o seguinte. Vamos supor que a gente tenha uma área de. uma unidade de conservação A, uma unidade de conservação B e uma unidade de conservação C aqui, tá? São três unidades de conservação. Cada uma tem. 10 quilômetros quadrados. Elas são exatamente do mesmo tamanho. 10 quilômetros quadrados e 10 quilômetros quadrados de área. Beleza? Então percebam o seguinte. As espécies que habitam aqui a unidade A, elas têm esse, essa área para se locomover. né Saiu da unidade de conservação, vai ter estrada, vai ter indústria, vai ter um monte de coisa aqui que vai oferecer risco para as espécies. Então as espécies, elas têm que é, se limitar a esse espaço. Muito bem. Dentro da ecologia da paisagem, a gente não vai entrar em questões técnicas aqui, mas eu quero que vocês percebam que é, é óbvio isso. Se você estabelece um corredor ecológico que ligue essas unidades de conservação, ou seja, é justamente essa definição, né? É uma porção do ecossistema que liga essas unidades. Você vai possibilitar o fluxo da biota, vai facilitar a dispersão de espécies, a recolonização de áreas degradadas, vai melhorar a qualidade de vida de, das populações todas, principalmente daquelas que precisam de grande extensão, é, principalmente grandes animais, né? Você pega ali uma, uma onçapada, ela precisa de grandes áreas. Então, muitas vezes ela vai, vai precisar realmente dessa interligação. O que, que você faz? Você potencializa muito a proteção desse local. Por quê? Você não vai ter agora. se tinha. Aquela espécie tinha 10 metros quadrados, 10 quilômetros quadrados de área, né? Quando você interliga essas unidades, perceba que a área que ela tem disponível vai ampliar muito. Só de área de unidade de conservação, ela vai ter 10 mais 10 mais 10. Vai ter 30, vai triplicar. E ainda vai ter as áreas aqui dos corredores ecológicos. Então, ela vai ampliar muito a sua área disponível. Ela vai poder transitar em toda essa área. É uma simples ligação, né? Um, um simples corredor ecológico que tem esse potencial de melhorar muito a proteção daquele local. Por isso que é super recomendado e dentro da ecologia da paisagem a gente fazer essa interconexão das áreas protegidas promovendo mosaicos aí protegidos, e a própria lei do SNUC preconiza isso, certo? Essa é a ideia dos corredores ecológicos. Então, letra A o gabarito. As outras alternativas, né, estação ecológica é uma categoria de unidade de proteção integral, não tem nada a ver, reserva de desenvolvimento sustentável é uma unidade de uso sustentável, refúgio de transição da vida silvestre não existe, o que resiste é refúgio de vida silvestre, que é uma unidade de proteção integral, e zona de amortecimento, cuidado não confundir, né? Às vezes as bancas gostam de confundir zona de amortecimento com corredor ecológico. A zona de amortecimento é o quê? É aquele entorno, deixa eu colocar aqui meu marca-texto de novo, é o entorno da unidade de conservação, né? Ou seja, é a, a, tem a unidade, e tem um entorno dela que é conhecida, é conhecido como é como é conhecido, né? como zona de amortecimento. Essa zona de amortecimento é uma espécie de zona de transição, né? É, o regime de proteção de dentro da unidade de conservação é maior que na zona de amortecimento, mas o da zona de amortecimento é maior do que fora, ou seja, é uma zona que vai servir justamente para amortecer os impactos, as pressões ambientais que vêm de fora aqui, certo? Poluição, os impactos, indústria, barulho, fumaça, poluição hídrica, etc, etc etc. Desmatamento, tal. É, para que essas, essas pressões e impactos não atinjam, não cheguem até o interior da unidade. Então, não confundir isso com corredor ecológico. De acordo com a Lei 9985, existe o grupo das unidades de proteção integral, entre as quais aquela que tem como objetivo a preservação da natureza e a realização das pesquisas científicas. É muito importante, pessoal, que vocês, começando lá pelo artigo 9 da Lei 9985, vocês leiam o caput de cada um dos artigos lá, começando pelo nono, indo até o 21, alguma coisa assim, né? É, contemplando as 12 categorias ali de unidades de conservação. Por quê? Porque é, essas, essas informações iniciais que estão no caput de cada artigo, as bancas adoram. O objetivo de cada unidade, as características principais. Então falou aqui, ó... É, que tem o objetivo de preservação da natureza e realização de pesquisas científicas, a gente já lembra que é a estação ecológica, porque está lá de cara no artigo 9 tá? A reserva biológica ela tem o objetivo de preservação integral da biota, sem interferência eh, humana direta né, ou modificações eh, diretas. É uma área de maior proteção. Então não é. O parque natural, cuidado, não tem parque natural como categoria, tem parque nacional. ele tem como objetivo a preservação dos ecossistemas de grande relevância e beleza cênica. Também não é o gabarito, monumento natural agora sim, né? A gente tem monumento natural e parque nacional. Monumento natural é uma unidade de proteção integral que tem o objetivo de preservar sítios raros, de grande beleza cênica, sítios singulares, né? O refúgio de vida silvestre também é uma unidade de proteção integral com o objetivo de proteger ambientes para assegurar a existência de espécies, né, de fauna, por isso que é refúgio de vida silvestre. Também não é o objetivo aqui de preservação e realização de pesquisas científicas. É claro que todas essas unidades, em tese, né, elas podem preservar a natureza e podem ter pesquisa científica nela, né, se tiver autorização e tal, pode ter pesquisa. Não é essa, não é isso que está sendo julgado aqui. O que a pergunta está trazendo é qual é o objetivo ou qual é a unidade que tem esses objetivos de forma expressa na lei. Por isso que é importante ler e reler a literalidade lá, os artigos nono para frente lá da Lei 9985, tá? É... Tem que saber as características principais, básicas aí de cada uma das categorias. Não tem jeito, beleza? Não é difícil. Lendo e relendo algumas vezes você vai pegar o jeito. Então, letra B, o gabarito. Vamos para a próxima. Nos termos da Lei 9985, a conservação de ecossistemas e hábitats naturais e a manutenção e recuperação de populações viáveis de espécies em seus meios naturais e no caso de espécies domesticadas ou cultivadas nos meios onde tenham desenvolvido suas propriedades características é denominada pessoal a é conservação in situ né conservação in situ ou seja no local no próprio meio natural uma conservação ex situ seria uma conservação fora do local do habitat natural daquela espécie então você, por exemplo, promoveu conservação ambiental daquela espécie num cativeiro, num zoológico, é, num laboratório, enfim, uma conservação em cito. Conservação em cito é a conservação no próprio local. É, percebam que a Cesgran ela gosta de cobrar as definições, né? Isso aqui é definição também da lei. As definições todas estão lá no artigo 2 da lei, né? Ela já cobrou aqui, a gente viu corredor ecológico, já cobrou zona de amortecimento. Já cobrou várias definições, agora cobrando aqui a definição in situ, tá bom? De conservação in situ. As outras alternativas, é, todas derivadas da criatividade do examinador da César Isso aqui nem existe na lei, tá? O movimento de proteção ao meio ambiente consegue instituir estação ecológica em território do município XYZ. A qual atinge as propriedades de senhor X, senhor Y e senhor Z, bem como da empresa WW Limitada. Nesse caso, consoante as regras aplicáveis à estação ecológica, mais uma vez cobrando aqui estação ecológica, ocorrerá limitação ao direito da propriedade, desapropriação com indenização justa, instituição de servidão administrativa, ocupação temporária para fins científicos, expropriação das terras particulares sem indenização. Eu vou deixar aí 10 segundos para vocês. Respondendo e vou tomar uma água. Quero ver quem acerta essa. Pessoal, quando a gente fala de estação ecológica, da maior quando a gente fala, na verdade eu não vou não vou falar que é a maior parte, vai mais é, por isso que é importante ler realmente os artigos lá de cada uma das categorias. Quando a gente fala de estação ecológica, de reserva biológica, de parque nacional, é, de várias categorias de unidades de conservação, se prevê que as áreas incluídas nessas propriedades, nessas unidades de conservação, elas são públicas. Então, se você tiver áreas privadas, propriedades privadas nessas áreas, elas têm que ser desapropriadas. Tudo bem? É, e aí, sim, essa desapropriação vai ser com indenização, evidente, né? A gente tem normas específicas para desapropriação de áreas no Brasil. É, a gente tem essa previsão constitucional, tem normas específicas para isso. Você desapropria aquela área e o proprietário recebe por isso, tá? É indenização justa, chamada indenização justa. Então, assim, é, letra B é o nosso gabarito. Por quê? Entre essas unidades tem a estação ecológica. Tem algumas áreas, algumas categorias que admitem. A existência, a coexistência entre propriedades privadas dentro da, uh, da, da unidade de conservação. Por exemplo, o monumento natural, o refúgio de vida silvestre. Ainda que sejam propriedades particulares, propriedade, perdão, ainda que sejam unidades de conservação de proteção integral, elas admitem, né, que em tese exige maior rigor de proteção, elas admitem a existência de propriedades privadas, se for possível que? Compatibilizar os objetivos. Da unidade de conservação com as atividades que são realizadas nessas propriedades. É claro, se em uma determinada propriedade tiver uma, uma indústria super poluente, isso é, retrata uma situação de não compatibilidade entre aquela atividade e os objetivos da unidade de conservação. Mas às vezes é uma propriedade privada que só tem uma casa lá, tem é, um sítiozinho tal, não tem grandes atividades impactantes, é possível compatibilizar. Essa propriedade vai poder é, permanecer uma propriedade privada dentro de uma unidade de conservação pública. Tudo bem? Porque a unidade de conservação a gente tem duas categorias: 11 são unidades, são áreas públicas. A única unidade de conservação que não é área pública é a reserva particular do patrimônio natural. O nome já diz, né? Reserva particular, que aí é uma propriedade privada, o proprietário voluntariamente ele institui uma RPPN ali. Mas as outras todas, elas são áreas públicas, só que são áreas públicas que podem conter eh, propriedades privadas ali dentro se for possível compatibilizar em alguns dos casos, né? não é o caso da estação ecológica, no caso da estação ecológica o que a lei prevê é que, havendo propriedades particulares, tem que desapropriar assim como é o caso da reserva, eh, da reserva biológica, do parque, do parque nacional, na prática isso é o que está na lei, né? na prática no Brasil a gente tem, eh, mesmo nessas unidades em que se prevê a necessidade de desapropriação a gente tem é, muitas propriedades ainda em unidades de conservação nessas características, é, tem diversos processos de desapropriação, processos de desafetação das unidades, enfim, é uma questão aí de é, fundiária e tal, que perpassa aí o Brasil é, por muito tempo, tá? Mas é o que está na lei. Então, desapropriação com indenização justa, artigo é, artigo não, é, letra B aqui o nosso gabarito, né? Artigo 9 é o que tá na é o que trata da estação ecológica. Tá? O parágrafo primeiro é o que traz essa disposição. A unidade de proteção integral, que tem como objetivo básico preservar sítios naturais raros, singulares ou de grande beleza cênica, nos termos da Lei 9985, acabei de falar né, que é importante ler a característica de cada uma. O artigo 12 nos diz, e eu já comentei né, há pouco, que é o um monumento natural. O monumento natural ele tem essa função. Então tem um lugar que é de grande beleza cênica, né? que é de grande contemplação. O monumento natural ele quer preservar aquilo. Por isso até que o monumento natural permite a coexistência de áreas privadas, se for possível, compatibilizar, que eu comentei há pouco. Porque às vezes assim, o local de grande beleza cênica é ali, não tem jeito, né? E às vezes já tem propriedade ali. Então, para facilitar o processo, não ter esse processo de desapropriação e tal, é, não vai ter problema nesse, naquele, naquele local você ter essa coexistência. De propriedades privadas dentro de um monumento natural. Tudo bem? Então, letra C, o gabarito. O Sistema Nacional de Unidades de Conservação, SNUC, foi instituído pela lei 9985. A categoria de unidade de conservação de proteção integral que tem como objetivos a preservação da natureza e a realização de pesquisas científicas, cuja visita pública é proibida, exceto quando realizada com objetivo educacional, é. E aí? Novamente, né? objetivo de preservação da natureza e realização de pesquisas. Parece que a gente já viu essa, essa questão, né? Novamente a estação ecológica sendo cobrada aqui, a SESGranRio adora a estação ecológica, né? Cuidado para não confundir com a reserva biológica, cujo objetivo é de preservar integralmente a biota e os demais atributos naturais existentes. A RPPN, eu já comentei, é uma propriedade privada, a reserva de desenvolvimento sustentável é a unidade de uso sustentável e Parque Nacional também não tem... É exatamente esse objetivo, embora possa, né, claro, também preservar a natureza e realizar pesquisas científicas. Super importante ler os artigos aqui que eu comentei, né? Começando aí no nono. A Constituição da República Federativa do Brasil determina que sejam definidos em todos os estados os espaços territoriais e seus componentes a serem protegidos. Sobre essas áreas protegidas, a legislação dispõe que a, a área de proteção ambiental deve ter sua zona de amortecimento definida em plano de manejo. Cuidado, pessoal! Eu falei sobre a zona de amortecimento, né? A zona de amortecimento. A gente tem a exigência de zona de amortecimento para quase todas as unidades de conservação, mas a gente tem duas exceções para a exigência: ou seja, unidades que não precisam de zona de amortecimento, que são as áreas de proteção ambiental, as APAs e as RPPNs. Em geral, as APAS, se a gente pega lá o artigo 15, né? A gente vê que são áreas de grande extensão já. Então ela não vai ter uma zona de amortecimento. Elas são de grande extensão e elas são é, geralmente colocadas em locais já mais ocupados, mais antropizados já, né? Então você não vai ter zona de amortecimento, porque já são locais mais é, integrados, né? A outras atividades da sociedade, tá? E a RPPN é uma área privada, então não faz sentido, né? Você ter uma zona de amortecimento, porque você vai mais, mais fácil proteger tudo ali, o proprietário que vai decidir o tamanho mesmo, né? Então não vai fazer tanto sentido a zona de amortecimento naquele contexto, tá? Então são duas exceções. Por isso a letra A está errada, né? Ela não deve ter a zona de amortecimento, não necessariamente, pelo menos. Reservas biológicas admitem a permanência de, prote... de população tradicional em... em seu inferior. Não há essa possibilidade uh, na lei, tá? Teoricamente, na reserva biológica a gente pode, a gente tem que ter a retirada das populações, desapropriação de uh, áreas particulares, né? A ideia da reserva biológica não tem interferência humana, então a gente tem unidades de conservação que permitem a permanência de populações tradicionais, mas não é o caso das reservas biológicas. É o que eu falei. Na prática, isso nem sempre acontece. Ainda tem populações tradicionais e reservas biológicas no Brasil, mas a gente tem que ir no que está na lei. Unidades de conservação de proteção integral são exclusivamente constituídas por áreas públicas. Cuidado, né? Eu acabei de comentar sobre duas exceções: os monumentos naturais e os refúgios de vida silvestre, que são categorias que são de proteção integral e que admitem propriedades particulares se for possível compatibilizar é, as propriedades privadas com os objetivos da unidade. Unidades de conservação são criadas por ato do poder público, porém a desafetação ou redução de seus limites somente o poderá ocorrer mediante a edição de lei específica. Perfeito, pessoal. Eu já vou comentar no detalhe essa, só vamos ver a última: reservas extrativistas apenas podem ser instituídas nos municípios que integram a Amazônia. legal, isso aqui nada a ver, né? A banca inventou. Pessoal, o que, que a lei do SNUC nos diz, segundo o artigo 22? Que a criação de unidades de conservação se dá por meio de ato do poder público. O que, que é um ato? Entende-se que pode ser uma lei, mas pode ser um decreto também. Não precisa ser uma lei para criar a unidade de conservação, tá? Não precisa ser lei para criar a unidade de conservação. Pode ser criada por decreto. Só que, se você quiser desafetar, diminuir os limites da, da unidade de conservação, né, diminuir a proteção ambiental, aí você vai precisar de uma lei específica, ainda que ela tenha sido criada por decreto. Então, vocês têm que pensar o seguinte: se é para diminuir a proteção ambiental, vou exigir um processo legislativo mais exigente, né, mais rigoroso do que para aumentar a proteção. A lei tem que passar né, pelo Congresso, se for federal. Tem que passar pelo Congresso. Se for estadual, tem que passar pela, lembre, pela, pela Assembleia Legislativa. Diferente de um decreto presidencial, diferente de um decreto estadual do governador, tá? E se eu quiser ampliar os limites dessa unidade, se eu quiser aumentar sem mexer nos limites originais de uma unidade de um tamanho, eu quero ampliar a proteção, pode? Pode. Precisa de lei? Não necessariamente. O que a norma diz é que precisa de um instrumento de mesmo nível hierárquico do que, o que, do que o que criou. Ou seja, se foi a unidade de conservação foi criada por decreto, um mesmo decreto, de mesmo, né, um instrumento de mesmo nível hierárquico, a lei está acima do decreto, né, na hierarquia lá na pirâmide de Kelsen, uh, uma um, um decreto pode ampliar essa unidade de conservação se ela foi criada por decreto. Se ela foi criada por lei, você não vai poder. Ter o aumento por decreto, teoricamente, porque não é de mesmo nível hierárquico. tá? Mas se você tem a criação por lei, é, por decreto, você pode ter a ampliação por meio de decreto também. Mas sempre para desafetar, para remo, remover áreas, diminuir a proteção, suprimir áreas, precisa de lei específica, ainda que ela tenha sido criada por decreto. Então, letra D, o nosso gabarito. Essa questão de criação de unidades de conservação é bem importante. Nos termos da lei que regulamenta as unidades de conservação, o órgão consultivo do SNUC é o... Pessoal, o SNUC, percebam que ele é um sistema também, né? Assim como o SISNAMA, que é o Sistema Nacional do Meio Ambiente. Mas ele é um sistema e que tem uma estrutura também, é, que é parecida com a do SISNAMA, inclusive, tá? Então, o órgão consultivo e deliberativo aqui também vai ser o CONAMA, Conselho Nacional do Meio Ambiente, que é um sistema nacional também. O órgão central... Também vai ser o Ministério do Meio Ambiente. Assim como no SISNAMA, que agora é esse, Ministério do Meio Ambiente e Mudanças Climáticas, né? Isso aqui tá lá no artigo 6º da Lei do SNUC, tá? E os órgãos executores? Cuidado com isso aqui, tá? Os órgãos executores do SNUC... Deixa eu colocar aqui... Opa, vou colocar uma outra caneta. Diferentemente lá do SISNAMA, a gente tem... Os órgãos executores, primariamente a gente tem o ICMBio, que é o Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, porque ele foi criado justamente né, para cuidar das unidades de conservação federais lá em 2007. Antes o IBAMA que cuidava de tudo, mas uh, o ICMBio foi criado em 2007 justamente para isso, para cuidar das unidades de conservação federais. E em caráter supletivo, o IBAMA. O IBAMA também é um órgão executor, mas ele é em caráter supletivo, ou seja, ele pode atuar para auxiliar o ICMBio e dar conta às vezes de algo que o ICMBio não dá conta ali, de forma pontual, tá? É, mas primariamente vai ser o ICMBio, o órgão executor. E ainda tem os órgãos estaduais. Na mesma linha do que a gente tem para o CISNAMA, a gente vai ter aqui os órgãos executores estaduais, municipais, distrital, né, que cuidem, que estejam relacionados à gestão de unidades de conservação. Certo? Muito bem. Os outros aqui, a Secretaria do Meio Ambiente, tá? isso aqui é tudo invenção da banca. Sobre o, Cisn o SNUC, o Sistema Nacional de Unidades de Conservação, julgue Analisas afirmativas a seguir. 1. Um, nos casos de licenciamento ambiental, de empreendimentos de significativo impacto ambiental, assim considerado pelo órgão ambiental competente, com fundamento em estudo de impacto ambiental e respectivo relatório, EIA-RIMA, o empreendedor é obrigado a apoiar a implantação e a manutenção de unidade de conservação do Grupo de Proteção Integral. Será que está certo? Está perfeito isso, pessoal. A regra é essa. Artigo 36. Isso se chama compensação. Compensação. Ou seja, quando o potencial de causar impacto né, de fo foi de causar significativo impacto ambiental, o potencial do empreendimento foi de causar significativo impacto ambiental, essa palavrinha tem que aparecer, vai se exigir a rima, né, conforme a gente vê aí nas aulas de licenciamento, e o empreendedor ele vai ter que compensar, ou seja, ele vai ter que gastar uma grana para apoiar a implantação e manutenção de unidades de conservação em regra de proteção integral, é isso que está no caput do artigo 36. Tá? Então, em regra de proteção integral, mas a gente tem eh, algumas possibilidades para unidades de uso sustentável também serem contempladas aqui pela compensação SNUC. Né? Se a unidade for uma, for afetada diretamente ou indiretamente, né, a sua zona de amortecimento, enfim, for afetada pela, pelo empreendimento, for impactada pelo empreendimento, ela necessariamente vai ter que ser uma das beneficiárias aqui, ou seja, uma das unidades que recebam parte da compensação ainda que ela seja de uso sustentável. Então não é só a unidade de proteção integral que vai receber aqui a compensação. Além disso, uma inclusão de 2018 no artigo 36 traz a possibilidade, né, foi antes daqui dessa prova, que é 2011, traz a possibilidade que em virtude do interesse público essa compensação seja aplicada a unidades de uso sustentável, especialmente aquelas localizadas na Amazônia Legal, é? Né? Mas unidades de uso sustentável de posse e domínio públicos, tá? não se aplicam aqui essa compensação para as RPPNs, é, no caso das unidades de dessa preferência né, prevista aí pela inclusão do parágrafo 4 no artigo 36. Tudo bem? Então, em virtude de interesse público, as unidades de uso sustentável de posse domínio públicos, especialmente as locais, localizadas na Amazônia Legal, podem ser beneficiadas e se a unidade for uma das impactadas pelo empreendimento também, necessariamente aí vai ter que ser uma das beneficiadas ou beneficiárias, né? Da compensação SNUC. Então, duas possibilidades para que unidades de uso sustentável também sejam aqui beneficiárias da compensação. Mas, de toda forma, o item 1 está correto, é isso que está no, no caput do artigo 36. Quando o empreendimento sujeito à compensação é, afetar a zona de amortecimento de uma APA, essa unidade deverá ser uma das beneficiárias dos recursos da compensação. É, essa questão, pessoal, foi uma pegadinha, né? Porque a gente acabou de ver que a APA ela não possui zo é, zona de amortecimento, é, em regra. Né? Só que assim, é uma questão complicada, porque de fato a lei do SNUC, ela traz né, que se a unidade for uma das afetadas, ela vai ter que ser uma das beneficiárias. Então a gente tem essa desnecessidade de implementação de zona de amortecimento em APAs, mas não é assim vedado, né? É, ter uma zona de amortecimento numa APA. Pode ser que tenha, né? Então, aí estaria correto. Ela tem que ser uma das beneficiárias. É uma questão muito específica. assim. A banca entrou num. num uma seara aqui, né? Que no caso prático, provavelmente iria para o judiciário isso aqui, né? Mas a banca considerou como incorreta, tá? Mas eu acho problemático esse item dois Problemático. O montante de recursos a ser destinado pelo empreendedor a título de compensação não pode ser inferior a meio por cento dos custos totais. Isso aqui eu não vou nem ler o resto, pessoal, para não confundi-los. Isso aqui era previsto no parágrafo 1 da lei do, do artigo 36, mas foi declarado inconstitucional. Era um, um percentual mínimo né, é, que tinha que ser destinado à compensação, mas foi declarado inconstitucional pelo STF, então não há que se falar em montante. É, em valor mínimo, aqui previsto no, já na lei 9985. No caso prático, aqui vai ter que ser definido o montante da compensação. Então, item 1 somente está correto. Vamos ver aqui o 4. Dentre as unidades de compensação, de conservação, perdão, estou ficando maluco já, de uso sustentável, cujo objetivo básico é compatibilizar a conservação da natureza com o uso sustentável de parcela dos recursos naturais, encontram-se as áreas de proteção ambiental. As áreas de relevante interesse ecológico, as florestas nacionais e as reservas de fauna. E aí, tá certo? Essa está perfeita, né, pessoal? Nós temos sete categorias de uso sustentável, entre elas essas aqui. Apas, área de relevante interesse ecológico, as flonas, né? As reservas é, de fauna e as, as florestas nacionais e as reservas de fauna. Certo? Cuidado só para é, não confundir, né? Reserva de fauna é diferente de reserva biológica, que é de proteção integral. Certo? Falou de reserva, a gente tem sempre as reservas de, de, de uso sustentável, né? nas categorias de uso sustentável, menos a reserva biológica, que é a única de proteção integral. E cuidado para não confundir a floresta nacional com o parque nacional. Né, que é também de proteção integral. Tá? São pegadinhas frequentes aí. Então, o 4 está correto. Vamos ver aqui 1 e 4, né? 1 e 4, letra B. Mais uma. A lei 9985 institui o SNUC. Uh, bom, vamos direto aqui para a questão. As unidades de conservação integral e as unidades de Ah, não. Sobre o previsto nessa lei, tem esse que. As unidades de uso sustentável têm como objetivo básico a preservação ambiental com admissão restrita ao uso indireto dos recursos é, naturais. Cuidado, pessoal! O uso indireto ele é previsto para as unidades de proteção integral. As unidades de uso sustentável elas admitem o uso direto, que é aquele uso que. É que pode conter exploração dos recursos, né? extração de recursos, uso desses recursos, etc. O uso indireto que não envolve coleta, uso dos recursos é, ambientais ali daquele local, tá? Então a banca trocou aqui. B, as áreas de proteção ambiental de relevante interesse ecológico são categorias de áreas que compõem as unidades de conservação integral, certo? Não, errado. São duas de uso sustentável, inclusive, né? As duas são de uso sustentável. Errado a letra B. Tem que saber qual unidade é de... em qual, qual grupo? Tem o um grupo de proteção integral e o um grupo de uso sustentável. Tem que saber qual unidade, qual categoria está em qual? Tem, tá? C. A área de proteção ambiental tem como objetivos proteger a diversidade biológica, devendo ser integralmente constituída por terras públicas. Errado, porque a área de proteção ambiental é uma das mais flexíveis em termos de proteção, a gente pode ter, sim, é, propriedades privadas lá dentro, tá? É, sempre compatibilizando aí com os objetivos da unidade de conservação. A reserva da biosfera é um modelo adotado em alguns países para a gestão de recursos naturais, mas que ainda não foi contemplado na legislação brasileira. A gente tem sim na legislação, na própria lei do SNUC, né? É um capítulo dedicado às reservas da biosfera, que é um modelo internacional aí adotado pelos países. Mas ela não constitui uma das 12 categorias de unidade de conservação. Cuidado com isso. Aqui tá errado porque fala que não foi contemplado, mas foi mas ela não constitui uma das 12 categorias de unidade de conservação do Brasil, tá bom? O plano de manejo da reserva de desenvolvimento sustentável definirá as zonas de proteção integral, uso sustentável e amortecimento de corredores ecológicos. É, tá certo, né, pessoal? O plano de manejo dessa, dessa categoria, né, dessa reserva de desenvolvimento sustentável, vai trazer esse detalhamento. Zona de proteção integral, de uso sustentável, a zona de amortecimento, os corredores ecológicos, é, todo o regramento a respeito da... Reserva de Desenvolvimento Sustentável, isso aqui está lá no artigo 20, particularmente no parágrafo 6 do artigo 20, tá? Letra E o gabarito. O sistema SNUC ordena as áreas protegidas, dentre elas as unidades de proteção integral. De acordo com a lei, qual categoria de proteção integral tem por finalidade a preservação da natureza e realização de pesquisas gráficas? Pessoal, essa, esse enunciado está errado, tá? Por quê? Porque aqui seria pesquisas científicas. Sei lá, em 2010 nem tinha corretor, né? Não sei como que o examinador errou isso aqui. Foi digitar lá. Bom, devia ter corretor no, no Word lá, né? O Word 2008 lá que ele estava usando, sei lá. É, foi digitar científicas, saiu gráficas. Maravilha, né? Mas a categoria que tem a finalidade de preservação e realização de pesquisas científicas, novamente aqui a nossa estação ecológica sendo cobrada pela Sesgran Rio, artigo 9 da Lei 9985. Fechado? Pessoal? Vocês viram que a Cesgan Rio adora o quê? Artigo 2 né? as definições do Snook, leiam esse artigo com detalhe, com calma, entendam os conceitos e as características principais de cada categoria. A partir do artigo 9o até o 21. São os principais artigos que vocês têm que saber para a prova, segundo esse histórico aqui que a gente acabou de ver. Fechado? Valeu, até a próxima! Muito bem, pessoal. Fechamos aqui nossa aula, quase aí cinco e meia no horário. Bacana. Deu realmente para trazer tudo que eu queria aqui, né? É, que eu tinha prometido, que eu tinha comentado com vocês no início da aula. Eu vou ver aqui os, as dúvidas finais. É, só lembrando que eu vou disponibilizar agora, agora no Telegram o material com as anotações, tá? Telegram está no começo da aula. Deixa eu colocar aqui de novo, né? Essa aula toda, com todas essas anotações, vão aqui para o Telegram. Apontem aí a câmera do QR Code. A câmera do QR Code é boa, né? Apontem a câmera do QR Code para o seu celular. <laughs> Apontem a câmera do celular para o QR Code. Vocês vão ser encaminhados, arrasta para cima aí, <laughs> que vocês vão é, pegar lá já já esse material com as anotações, tá? Deixa eu ver se temos mais dúvidas finais aqui. A lei serve para complicar o concurseiro. Na prática você lembra de inúmeras de situações de derruba. É verdade, né? Tem que seguir o que está na lei, infelizmente. Professor, qual a diferença de detenção e reclusão, Eduardo? A reclusão, a detenção ela admite o regime inicial aberto ou semiaberto, né? Detenção, regime inicial fechado, tá bom? 19 horas é eixo 2. Vocês grião, adoro estação ecológica. Maravilha. Gabarito da última? Pô, não lembro. Ficou lá, né? Estação ecológica, né? a última estação ecológica. Acho que era gabarito B, agora eu lembrei, né? Vou voltar aqui para <laughs> pra capa aqui, tá? Valeu, pessoal. Ah, o Rafael já respondeu aí. Obrigado pela... pelo reforço, Rafael. É isso então, tá? Permaneça à sua disposição. Fórum de dúvidas, Instagram. Mandem as mensagens, a gente vai se falando. Eu ainda tem um tempo até a prova, muita coisa pela frente, mas cada vez mais intensificando aí o processo de estudos. Grande abraço, pessoal. Até a próxima aula. Valeu!